isso aí, rapaziada! Sejam todos muito bem-vindos aí a mais uma transmissão aqui no Flow Sport Clube. Hoje tem jogão, aliás, todo jogo aqui é jogão, meus amigos. Sejam todos muito bem-vindos e, ó, vou fazer a pergunta, hein? Será que hoje tem acesso, meus amigos? É isso que eu pergunto, como é que tá a torcida do Vitória aí, hein? Como é que tá a galera? Tá animada, não tá? É isso que a gente vai descobrir hoje no jogo entre Novo Horizontino e Vitória, meus amigos! E ó, é claro que nós teremos aqui, como sempre, o nosso super time aqui, o nosso grande, com belíssimos olhos, narrador, Marcelo Razan. Como é que você tá, meu cara? Faz tempo que eu não te vejo, hein? Que ótima apresentação. Fiquei Gostou? Mais lisonjeado ainda. Que bom. Tudo bem, meu amigo? Eu me esforço. Eu tô bem. E você? Você foi bem demais, como sempre. Que Acho bom. Que até mais generoso do que eu mereço, mas hoje é o dia pra torcida do Vitória, 12 de novembro de 2023. Pode marcar a volta à elite do futebol depois de 5 anos longe da Série A do Campeonato Brasileiro. Vitória caiu em 2018 e hoje pode ser o dia mais feliz de toda uma geração e um dos mais importantes da história, mais do que centenário do Vitória, de 124 anos lá atrás, fundado em 1899, e hoje pode viver um dos seus dias de glória com o acesso, possivelmente, e quem sabe ficando muito próximo do seu primeiro título nacional da história. Muita coisa envolvida hoje pra gente curtir aqui no Flow Sport Clube. Fortes emoções, hein? Pra você que tá chegando aí, já vai deixando o seu like. Sabe por quê? Porque o homem tá aqui. Eu nunca vi esse homem errar, tá? Quando ele errou, foi quando ele pensou em estar errado, Mules. E aí, Raizão, como é que você tá? Fala, Cross, tudo bem? Quanta gentileza. Eu larguei um palpite que você gostou agora há pouco. Eu adoro. Né? Espero que hoje você não erre, né? Larguei um sobre o jogo que tá rolando na Arena do Grêmio e ele ficou contente. Mas fiquei. Uma boa tarde a todos aí que nos acompanham. Que legal essa história que a gente vai contar hoje aqui, com essa possibilidade de acesso, né, do Vitória. Precisa de um pontinho, um empate já é o suficiente para voltar à primeira divisão depois de 5 anos. 2018 foi a última vez que o Vitória jogou a Série A, e nesse período todo, né, tem uma queda para a Série C, tem um acesso no ano passado e tem agora a possibilidade de fazer Série C, Série B e Série A em um espaço de 3 temporadas, né, subindo 2 vezes consecutivas. Vamos ver se o Leão consegue o acesso hoje, tô achando que vai. Opa, tomara, eu quero ver acesso, eu gosto de felicidade, entendeu? E você, cara, torcedor do Novo Horizontino, você torcedor do Vitória, já vai se inscrevendo, porque aqui no Flow Sport Clube a gente sempre tem essas transmissões maravilhosas, meus amigos, pra você, cara, que quer ficar ligado no seu clube do coração, pra você que quer acompanhar uma transmissão diferente, com uma resenha, já tem jogo com imagens, tá bom? Então deixa o seu like aí, acompanha a gente nas redes sociais, que a gente tá sempre publicando tudo a respeito do seu time, meu amigo. Tem meme, tem notícia, a Fernandinha tá lá, ó, 24 por hora, não, porque ela não, né, no máximo 5 horinhas ela trabalha e vai descansar, né? Não, Fernandinha? Não. Mas ó, rapaziada, então é assim, eu vou passar pra vocês agora, aqui pra esse time incrível aqui de narrador e comentarista, que é o nosso querido Marcelo Razan e o Raim Monteiro. E é o seguinte... Não entendi, Mouli. Você pode repetir. Ah, claro. Ia bem agora. Mentira, eu não ia. Ainda bem que você me lembrou. Ó, temos a Dali com a gente, rapaziada. Já sabe, né? Ó, não quer passar por aqueles perrengues. Sabe que porcaria que é? Você tá assistindo o teu jogo lá, daqui a pouco começa a gritaria dos vizinhos. Gol, gol, você caramba. Cá estou eu com delay de novo, porque a minha transmissão está atrasada. E agora, quem fez gol? Bom é quando seu time faz. E quando não é? Ó, isso é um problema, tá? Eu tô me ouvindo. Por que eu tô me ouvindo? Eu tô me ouvindo. Ah, agora eu não tô me ouvindo mais. Mas isso é um problema, meu amigo. Então não passe por isso. Ó, todas as informações da Dali, que tá sempre com a gente, que nos ajuda também a fazer as transmissões aqui da Série B pra vocês. Essas imagens que chegam maravilhosas pra vocês também. É muito pela Dali. Então quero pedir pra você, dê uma olhada, conheça a Dali, que tá sempre com a gente aqui também, tá? Ó, nesse momento eu vou passar aqui pra essas lindas mãos de Marcelo Razan e Raí Monteiro, pra eles comentarem. Vai ter a narração. Já tem imagem, já eu tô de volta. Sabe como que é, né, meus amigos, é muito jogo acontecendo aqui e as feras, com certeza vocês estão em boas mãos. Vai lá, Razan. Tamo junto, Cross. Se pudermos, assim que possível, a gente já pluga imagens do trabalho de aquecimento dos jogadores direto do estádio Jorge Ismael Biasi, o popular Jorgão, capacidade para 12.398 pessoas. Para a torcida do Vitória, cerca de 2 mil ingressos foram reservados. Para a torcida do Novo Horizontino, cerca de 9 mil. Essa pequena diferença aí. E a galera do Leão,
querendo invadir Novo Horizonte, a cerca de 400 quilômetros da capital paulista. Temos imagens para você que está ligado com a gente na expectativa. Hoje um pré-jogo especial, porque é um jogo especial, de um dia especial para o torcedor, principalmente do Vitória. Se empatar, carimba o acesso. Se vencer, também. Se perder, vai depender de outros resultados da rodada. Na terça-feira, terá de ligar o secador para cima de Criciúma, que visita o Guarani. Olha o secador, você tem efeitos especiais. E o Juventude, que visita o ABC também na terça-feira, o ABC já rebaixado. Então, a conta é a seguinte, torcedor do Vitória. Venceu, carimbo acesso, um abraço. Empatou, carimbo acesso, um abraço. Perdeu, ainda tem chance de carimbar o acesso, mas aí tem que secar o Criciúma e ou o Juventude. Na terça-feira os dois jogam. O Criciúma visita o Guarani às 7 da noite e o Juventude visita o ABC às 9h30 da noite, todos na terça-feira. Esse é o cenário para o acesso. E para o título, para ser campeão, pela primeira vez um título nacional na história do Esporte Clube Vitória. O que, que precisa acontecer? Se vencer hoje o Novo Horizontino, depende de que o Criciúma não ganhe, ou seja, no máximo empate contra a equipe do Guarani na próxima terça-feira. Em caso de empate, também pode vir o título, mas aí precisaria de uma outra combinação de resultados. Teria que torcer para o Criciúma perder e o Juventude, no máximo, empatar com o ABC. Caso o Vitória perca hoje, aí não tem chance de ser campeão ainda nessa rodada. Essas as contas para você ficar com a calculadora, mas se não quiser depender de ninguém, basta um empate hoje para carimbar já o acesso no Jorgão. Lembrando que na próxima rodada a gente tem um jogo que cresceu de tamanho ainda mais do que normalmente já seria, porque é um clássico nordestino. O Vitória vai receber o Sport no Barradão, sendo que o Sport saiu nesse momento do G4. O Sport é o quinto colocado com 60 pontos, e eu vi até um meme da torcida do Leão da Ilha brincando com a galera do Vitória, falando assim, gente, esquece aquelas brincadeiras, aquelas resenhas que a gente fez durante a Série B, vamos considerar a irmandade no Nordeste, porque o Sport vai precisar demais desse resultado no Barradão na próxima rodada, Raí. É, o Sport saiu do G4 no meio da semana, né, Raza, quando o Criciúma ganhou o seu jogo, e o Sport já tinha jogado e tropeçado no final de semana. É, perdeu para o Mirassol, né? Na sexta-feira da semana passada, não essa última sexta, agora sexta-feira retrasada, o Sport perdeu para o Mirassol e saiu do G4 depois de 15 rodadas, né? Ele entrou no G4, na 19ª rodada ele voltou ali, estava entrando, saindo, voltou ao G4 na 19ª rodada e saiu agora, né? Na 35ª, então fazia bastante tempo que o Sport não saía do G4, né? Passou um período grande aí dentro do grupo dos quatro melhores. E aí teve o confronto direto na sexta-feira contra o Atlético Goianiense, não fez um grande jogo e acabou ficando no empate em 0-0, o que deixou, né, o Sport, como você citou, fora do G4. Eu, aqui no começo, né, a gente brincou muito de palpite, de quem subia e tal. Eu sempre coloquei Vitória e Sport como os dois times que eu achava que iriam conseguir o acesso e que protagonizariam uma briga pelo título, né? O Vitória segue nessa toada, acho que será o campeão, né, além do acesso que pode garantir hoje. Mas o Sport, a queda de rendimento é quase que inexplicável, né? Tem alguns elementos aí, mas saída do Juba, queda de rendimento do Wagner Love, mas o Sport caiu de rendimento de uma forma incrível, né, nessa reta final da Série B. Pelos confrontos, eu acho que o Sport não vai subir mais, viu, Raza? Principalmente por esse jogo da semana que vem, que é um duelo que pode garantir ao Vitória o título, né, na sua casa. Então, o Vitória com mais uma vitória no final de semana que vem pode garantir o título da Série B. Acho difícil o Sport conseguir pontos aí jogando no Barradão. Depois vai ter um jogo contra o Sampaio Corrêa na sua casa para fechar. Sampaio Corrêa tá brigando ali para não cair, é o primeiro time fora da zona, então pode precisar de um empate talvez na última rodada para permanecer. Tem uma missão muito dura ao Sport, como eu não imaginava que aconteceria nessa reta final. E aí é claro que tem esse elemento, né, da queda do Sport, mas aí tem a ascensão de outros que acho que a gente precisa citar também, né? Juventude, com o Carpini, que largou lá embaixo e está entre os primeiros. O Atlético Goianiense, que trocou de técnico na virada do turno, era o décimo, né, na virada do turno, faz a melhor campanha do segundo turno e está entre os primeiros colocados. Com o Jair Ventura. Com o Jair Ventura, né? O Criciúma do Tencati, que tem 2 anos aí de o trabalho. O Tencatismo. Trabalho longevo, né? Pegou na Série B do Campeonato Estadual, subiu, ganhou esse ano o Campeonato Estadual, tá às portas aí de voltar à primeira divisão depois de um longo período. Entre outros aí que dá pra gente citar, né? O próprio Novo Horizontino, que vai jogar daqui a pouco, do Eduardo Batista, belo trabalho.
Tem o Mirassol que ficou um pouquinho para trás, acho que muito sem chance já de acesso nessa reta final, né? Tá perdendo pro Ceará nesse momento. Mas o trabalho bom do Mozart também. Então tem muita gente boa nessa Série B, né? Acho que não dá pra gente contar a história do campeonato só pela derrocada do Sport, por exemplo. Mas é muito decepcionante o atual estágio do time do Enderson Moreira, que não vai ficar pro próximo ano, independentemente do resultado final da Série B. Estamos num pré-jogo especial. A enquete já está no ar pra você votar qual é o seu palpite pro jogo de hoje. Da vitória, Novo Horizontino ou empate? A galera do Nego já está estourando aqui com mais de 80% dos votos, Novo Horizontino mais de 10% e o último lugar nesse momento, o empate. O torcedor do Vitória fez o Aeronego, que foi levar o time nos braços no aeroporto na saída lá de Salvador para trazer aquele último incentivo antes dessa viagem. O Vitória, se a gente fosse comparar com um jogo de tênis ou de vôlei, teve 2 match points para fechar a Série B do Brasileirão, mas ficou no quase, conseguiu nesses match points 2 empates. Agora tem a terceira oportunidade de carimbar o acesso. E é só uma questão de tempo, muito mais do que de possibilidade de matemática mesmo. Porque é mais saber o quando do que Sim. se vai. Porque as contas estão muito bem encaminhadas. O Vitória é o líder da Série B com 66 pontos. Essa pontuação em outros anos já seria suficiente com tranquilidade. No ano passado, o quarto colocado subiu com 62. Ou seja, 66 é 4 acima disso. Mas nesse ano a Série B está com uma barra um pouquinho mais alta. Esse torcedor que vai hoje a Novo Horizonte, viajando a 400 quilômetros da capital paulista, uma viagem distante desde Salvador, vai porque pode presenciar a história. Uma geração inteira que deseja ver o time de volta à Série A do Campeonato Brasileiro e uma geração inteira que nunca viu o time ser campeão de um título nacional. Essa é até uma resenha, uma zoeira que tem do rival, do Vitória principalmente, depois de bater na trave contra o Palmeiras, ficar na trave também na Série B na década de 90, bater na trave contra o Santos em 2010 na Copa do Brasil, quase foi campeão brasileiro da Série A, quase foi campeão brasileiro da Série B, quase foi campeão da Copa do Brasil e nessa temporada tem a chance de, enfim, colocar o seu pé entre os campeões nacionais. É isso que está em jogo para o Sport Clube Vitória. Tem uma coisa que é muito interessante. O Vitória, como o Raí já citou para a gente, já a gente vai falar do Novo Horizontino, claro, porque é o time que está recebendo o jogo, mas naturalmente a atenção maior hoje é para o Vitória, porque pode confirmar o acesso com um empate apenas. Dos times que subiram da Série C, e o Vitória é um deles, o Vitória está brigando pelo título da Série B, depois de vir da Série C. O ABC está na outra ponta da tabela, já foi rebaixado. Então, dos 4 que subiram da Série C, um briga pelo título, é o Vitória. Um já está rebaixado, é o ABC. E os outros 2 estão ali em zonas intermediárias, o Botafogo de Ribeirão Preto e o Mirassol, que ainda estava, quem sabe, sonhando com alguma coisa melhor. O Mirassol jogou hoje mais cedo, às 3h45, estava perdendo para o Ceará de 2-0 no Presidente Vargas. Esse resultado é muito ruim para o Mirassol, porque ele tinha ali 57 pontos, poderia ainda sonhar. Então, dos 4 times que vêm da Série C, o Vitória já chega para brigar pelo título, muito provavelmente confirma o acesso. O ABC é rebaixado e os outros 2 ficam em zonas intermediárias. Isso dá a dimensão do tamanho do equilíbrio que a gente tem no futebol brasileiro e da imprevisibilidade que a gente encontra também nessa Série B do Campeonato Brasileiro. É curioso esse dado em relação aos times que vêm da Série C. Ainda falando do Vitória, que hoje já a gente vai mostrar a escalação para vocês, vem com uma formação que tem o Mateuzinho na lateral esquerda. Essa era uma dúvida. Sim, porque ele poderia colocar o Zeca na função, puxando o Railan para a direita. Teve muito torcedor que especulou sobre isso. Mas ele opta pelo... O Léo Condé opta pelo Mateuzinho na lateral esquerda, que é mais um meia de criação. Tem feito gols importantes nessa reta decisiva e hoje está deslocado para a lateral esquerda. E coloca o Giovanni Augusto como camisa 10, autêntico de fato. Lembrando que ele tem a volta do Dudu, cumpriu suspensão, jogador importante, que tem uma característica muito rara ali nesse elenco do Vitória. O próprio Léo Condé falou, né? Aquele cara que arrasta o time de trás para frente, vai muito bem nessa transição, o volante canhoto. Então tem o Dudu de volta, faz depois de cumprir suspensão. Foi importante e fez falta na última partida contra o Vila Nova, Raí. Fez muita falta, né? Justamente por esse aspecto, né, Raza, que você está da capacidade dele de conduzir a bola e de encontrar um passe ali, né, entre os setores de marcação do adversário. O jogo do Rodrigo Andrade, hoje suspenso, na semana passada, foi um jogaço, né? Ele, inclusive, dá o passe pro gol do Mateuzinho. Fez uma partida excelente, jogando mais de 90 minutos pendurado, né? Porque ele tomou um cartão com 5, 6, 7 minutos de jogo, uma coisa assim. Jogou a partida inteira pendurado, como um volante de marcação de contenção. Olha que legal, tá a bandeira moral? do Wagner
Leonardo? Será que tá com moral? É um dos artilheiros, né, do Vitória nessa disputa de Série B. O Léo Gamalho é o artilheiro do time, tem 9 gols marcados, e o Wagner Leonardo é o vice-artilheiro, 5 bolas na rede. 5 gols. Nessa Série B, então faz uma Série B muito boa. E a bola parada do Vitória, que a gente sempre cita aqui também, é um argumento, e tanto, né? Quase 30%, como o último gol não foi de bola parada, quase 30% dos gols do Vitória são feitos dessa forma, né? 14 dos 46, se não me engano, que o Vitória tem marcado na Série B, são marcados de bola parada. Então é um time que tem esse argumento ofensivo muito importante, dos escanteios, das faltas laterais. Mas voltando à questão do meio campo, né? Essa volta do Dudu hoje é muito importante. A perda, ou a ausência, né, do Rodrigo Andrade vai ser muito sentida, porque é um jogador também fundamental, esses dois, né? A dupla de meio campo. Mas o Vitória tá bem... Tem boas opções para esse setor, né? Com a ausência do Rodrigo Andrade hoje, mais uma vez o Matheus Trindade sai como uma opção. E essa novidade do Matheusinho, tô muito curioso para ver como isso vai se desenrolar, né? Um atacante, um ponta, né? Que tem bom drible, bom controle da bola, jogando na lateral esquerda. Uma função que vai exigir mais dele no trabalho sem a bola, nas coberturas ali na linha de 4, enfim. Tô curioso para ver como ele vai se sair nesse papel, essa novidade do Léo Condé. Importante lembrar que ele não tem o Edson Lucas, seria opção para lateral esquerda, e o Marcelo hoje tá com opção no banco de reservas do Léo Condé no time do Vitória. Nesse caso, né, ele não opta por manter o que fez de saída na semana passada, porque não deu certo. Na semana passada ele sai com o Zeca na esquerda e o Railan na direita. E o Railan foi mal no jogo, né? Tanto que no intervalo ele volta com o Zeca na direita, saca o Railan e coloca no jogo. Naquele jogo ele colocou... Tentando lembrar quem que ele. Qual a substituição que ele fez. Vou dar uma olhada aqui no aplicativo. Ah, não, tenho na minha anotação aqui da semana passada. Ele saca o Railan. Ah, coloca o Edson Lucas, é. Colocou o Edson Lucas, né? E aí ele faz o natural, né? Inversão. Edson Lucas na esquerda e o Zeca na direita, porque o Railan não foi bem. Então, para não improvisar de novo, uma improvisação entre aspas, porque o Zeca já jogou muitas vezes ali naquele setor. Ele vem com o Zeca de fato na direita e uma opção aí com o Mateuzinho na esquerda. Estamos com imagens direto do Jorge Ismael de Bias e o Jorgão, casa do Novo Horizontino, Tigre, que recebe daqui a pouquinho Vitória, as mascotinhas. No clima do jogo, já estão devidamente uniformizadas para receber entrar com os times no gramado. Chegou uma mensagem muito legal aqui do Flávio Nascimento, falando assim, ó: sou tricolor, porém acredito que Vitória já está garantida na Série A e espero que o Bahia não caia, para que possamos fazer o Nordeste forte no cenário do futebol. Muito legal nessa mensagem. Porque a rivalidade também fomenta o futebol. Sem dúvida, né? É lógico que o torcedor quer, e o Tigrão, no fundo, tirar aquela casquinha, né, do rival, se subir o rival cair. Mas eu tenho certeza que tem muito torcedor do Vitória que quer que o Bahia permaneça na primeira divisão para ter esse clássico no ano que vem. Imagina que legal a gente voltar a ter um clássico entre Bahia e Vitória na primeira divisão do Campeonato Brasileiro. E, pô, o futebol do Nordeste o Nordeste, né, no futebol, é um dos centros que mais valoriza o jogo, porque o estádio está sempre lotado, as torcidas são muito apaixonadas, né? Então a gente tem nessa disputa, por exemplo, o Sport, que está ali também, a Ilha do Retiro cheia na maioria dos jogos, entre outros que brigaram ali. O CRB brigou em um determinado momento com o Rei Pelé cheio também na maioria dos jogos. São equipes que valorizam muito o nosso futebol, né, as equipes do Nordeste. Então acho que o Campeonato Brasileiro, que esse ano, né, tanto a Série A quanto a Série B, a gente vive campeonatos muito emocionantes do ponto de vista da disputa e qualidade dos jogos também, no próximo ano vai ganhar muito se a gente puder ter esse clássico entre Bahia e Vitória. Produção, a gente consegue ouvir o som do Jorgão? Aí, meu garoto. Nego, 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 é o grito da galera visitante. Já fazendo barulho no Jorgão, torcedor rubro-negro. E esse aí veio trajado, hein, com chapéu e tudo. Se a gente tá falando de torcida apaixonada, de grandes públicos e de casa cheia, não tem como não falar de o estádio Manuel Barradas, o Santuário Barradão, que ontem completou aniversário, 37 anos de vida, inaugurado em 11 de novembro de 1986, no empate contra o Santos, naquela ocasião por 1-1. O Barradão está de aniversário na semana em que o Vitória pode confirmar o seu acesso à elite do futebol. Vai pra cima, Leão, quero te ver campeão, é o que grita a galera visitante do Nego, que está presente na torcida visitante. Arbitragem do Tocantins já presente no gramado, o Alisson Furtado conversando com um dos assistentes. O Vitória, que tem uma das torcidas mais apaixonadas, como são as torcidas no Nordeste, como bem destacou o nosso Raí Monteiro, tem a melhor média de público da competição do Campeonato Brasileiro, da competição da Série B do Campeonato Brasileiro, mais de 21 mil pessoas de média, e quebrou o recorde
duas vezes seguidas da temporada. No empate com o Juventude em 0x0, primeira opção, primeira tentativa de carimbar o acesso, 28.254 pessoas foram ao Barradão, e na última rodada 29.168 pessoas estiveram no Manuel Barradas e viram o empate por 1x1 com o Vila Nova. E hoje a galera tá lá no sambinha no Barradão. A gente tava até olhando aqui, tá rolando uma espécie de uma fanfest ali, uma reunião, né? Tem telão. No estacionamento do estádio, né? Então tem um telão, tá rolando um sambinha, um negócio bem legal. Agora, do outro lado, né? A gente tem um Vitória hoje lutando pelo acesso, é claro, e tem na possibilidade de empatar, garantir essa situação. Um adversário muito complicado, né? O Novo Horizontino faz uma boa Série B também ali, entre os primeiros colocados. Se ganhar, vai a 60 pontos e cola numa briga com Juventude, com Criciúma, ele com o Atlético Goianiense. Se o Novo Horizontino vence hoje, ele passa 4 posições na tabela. Porque ele tem mais vitórias, né, que os demais. Ele passa a Vila Nova, passa Sport, passa a Juventude, passa a Criciúma e vira o terceiro. Olha a festa da galera do Nego. É, a galera na expectativa aí pro jogo. É um trabalho muito bom do Eduardo Batista, né? O Eduardo Batista fez um trabalho muito bom no Sport também. Aí saiu pro Fluminense, trabalhou no Palmeiras, não teve tantos êxitos assim na sequência. Volta a fazer um grande trabalho pelo Novo Horizontino nessa temporada. Novo Horizontino é o time que mais finaliza na Série B do Campeonato Brasileiro. Tem uma média de 17 finalizações por jogo. O time que joga com 3 zagueiros, um sistema um pouco diferente, né? Muito apoio nas duas alas com o Rômulo e o William Lepo. Tem 2 meias e um atacante, que são quase 3 atacantes, né? Um time que desarma muito, intercepta muito, então tem uma marcação sempre muito forte e é muito difícil jogar no Jorgão, né? Então vai ser um duelo bem complicado pro Vitória, porque do outro lado tem um time muito bem treinado, qualificado e que também tá nessa briga, né? O Novo Horizontino também quer o acesso e até fez uma promoção legal hoje, né? Quem levasse ali até uma hora antes do jogo 1 quilo de alimento ao Jorgão ganhava uma entrada na geral ali, né? O ingresso mais popular do estádio. Então também fazendo aí uma ação para tentar atrair mais pessoas e tentar criar de alguma forma um alçapão aí para esse duelo. Está invicto nos últimos 5 jogos jogando em casa o Novo Horizontino. Neste Jorgão vem de 4 vitórias e um empate, não perde desde 20 de agosto, quando foi derrotado pela Chapecoense por 2x1. Times começando a entrar no gramado. Você já vai entrando no clima com a gente aqui no Flow Esporte Clube. O Vitória com seu uniforme número 2, branco com detalhes vermelhos. E o Tigrão, o Tigre do Vale, com o seu tradicional aurinegro, amarelo e preto, enlistrado. Você tá vendo o Ronaldo fazendo oração para os céus. O Ronaldo, que foi personagem na última rodada no empate por 2x2 do Novo Horizontino com o Atlético Goianiense. Último lance do jogo. Pênalti para o Novo Horizontino aos 53 do segundo tempo. Bola na cal. Ronaldo, atacante do Novo Horizontino, contra Ronaldo, goleiro do Atlético Goianiense. No duelo de Ronaldos, o Ronaldo do Novo Horizontino perdeu a oportunidade. E o Tigre, que tivesse vencido, estaria muito melhor na tabela, ficou com um empate amargo. O Tigre ficou 2 vezes na frente nesse jogo, né? Fez 1x0, tomou um empate, fez 2x1, tomou um empate, teve a chance do 3x2. E se ganha esse jogo, tinha embolado muito a briga. Só pra informar, Raza, quem tá acompanhando a gente aqui nessa live aqui no Flow Esporte Clube, já a bola rola pra Novo Horizontino e Vitória, já somos... Deixa eu pegar aqui o número... Mais de 4 mil pessoas, né? Nosso objetivo, nossa expectativa hoje é bater aquele recorde de 80, 79 mil pessoas simultâneas, mas acabou há pouco o Ceará e Mirassol, jogo importante na briga lá em cima. O Ceará venceu o Mirassol por 2x0, o Mirassol tem 57 pontos, se ganhasse chegaria também aos 60, perdendo fica um pouco para trás nessa briga, acho que é um time a menos nessa disputa pelo acesso à primeira divisão. Vai para cima, Leão, quero te ver campeão, grita a galera do Vitória no Jorgão, você ligado com a gente. E no Nacional sendo executado, a gente continua falando para não ter problema com a canção ali, no momento que sobe o som do hino, para trazer mais informações para vocês, porque é o duelo do quinto melhor mandante na temporada, o Novo Horizontino, contra o segundo melhor visitante da Série B, que é o Vitória. O Novo Horizontino tem até aqui 17 jogos em casa, 11 vitórias, 3 empates e 3 derrotas, 36 pontos como mandante. O melhor mandante é exatamente o Vitória, que fez 42 no total. E o Vitória, como visitante, é o segundo melhor visitante da Série B do Campeonato Brasileiro. Em 17 jogos, conseguiu 7 vitórias, 3 empates e 7 derrotas, 24 pontos no total, só fica atrás do Juventude, que é quem chega na casa dos outros, abre a geladeira, coloca o pé em cima da cama e não respeita o ambiente alheio. Juventude, o melhor visitante, com 28 pontos. O Vitória, com 24 pontos. Precisa apenas de um empate hoje para carimbar o seu acesso. E o Novo Horizontino, como a gente falou, vencendo hoje, pula 4 posições na tabela,
entra no G4, viraria o terceiro colocado e, claro, também secaria Criciúma e Juventude, que jogam na próxima terça-feira pela Série B do Brasileiro, para quem sabe conseguir um inédito acesso à elite do futebol, o Novo Horizontino, que é um projeto novo, né? Esse Grêmio Novo Horizontino, bem mais recente, refundado ali em 2010, diferente daquele Grêmio Esportivo Novo Horizontino de décadas anteriores. Escalação para vocês na tela do Novo Horizontino. Jorge Mino gol, Liger, Giovani, Douglas Baggio e Ronaldo. Aí tá por ordem numérica, tá, gente? Rômulo, 17, 26, Adriano, 28, Marlon, 35, Roberto, 37, César Martins e 97, William Lepo, time do Eduardo Batista, com três mudanças em relação à rodada anterior. Já o Vitória, na ordem de posição, com Lucas Arcanjo, Zeca Camutanga, Wagner Leonardo e Mateuzinho, Matheus Trindade, Dudu, tá de volta depois de cumprir suspensão, e Giovani Augusto, e Yuri Castilho, recuperado de lesão, volta a ficar à disposição depois de dois jogos, Osvaldo e Léo Gamalho, esse o time do Vitória que pode carimbar o acesso tão esperado à Série B do Brasileiro. Em relação ao Novo Horizontino, mudança no gol, o Jorge tá no gol, o Roberto entra na lateral esquerda e na frente o Ronaldo, que perdeu o pênalti, como a gente acabou de lembrar, entra como titular em relação à última rodada. Mudanças de lado a lado, Raí Monteiro, para o jogo de daqui a pouquinho. É, a do lado do Vitória é uma questão na lateral esquerda aí mais de necessidade mesmo, né? O Edson Lucas fora, que ganhou essa posição de titular na reta final da Série B com lesões e oscilações aí dos outros companheiros de posição de lateral esquerdo, hoje não está à disposição. Vem o Mateuzinho para cumprir esse papel, né? E esse é um ponto para a gente observar como ele vai se comportar. É um atacante sendo adaptado à lateral esquerda. E o retorno do Yuri Castilho muito importante, né? O Yuri Castilho cresceu muito nesse segundo turno com o Vitória. Foi uma contratação no meio da temporada da Série B. O Vitória contratou muita gente lá no começo do ano. E olha como todo mundo quer sair nessa foto, Raí. Essa foto pode ser a foto histórica. É a foto, né? De milhões. É a foto pro pôster amanhã. O Yuri Castilho chegou, né, no meio dessa temporada, se tornou um titular aí no segundo turno, jogador muito experiente e muito bom. E do lado do Novo Horizontino, como você citou, a mudança no gol e duas no ataque, né? O Roberto deve formar essa trinca aí com Douglas Baggio e Ronaldo, né? Douglas Baggio e Roberto jogam ali, devem jogar numa dupla de meias que vai abastecer o Ronaldo mais à frente. O Ailon, que é o artilheiro do time no campeonato, segue no banco de reservas para esse jogo de hoje com essa entrada do Ronaldo, né, na sua função de 9. Capitães Douglas Baggio e Zeca se cumprimentam para fazer o sorteio da arbitragem. Uma informação importante para você que está chegando com a gente. Vitória e Novo Horizontino são dois dos times que menos empataram na Série B do Campeonato Brasileiro. Então o empate é um resultado improvável. São dois times que empataram 6 vezes cada. São os que menos empataram junto com o Criciúma. E mais, duas das melhores defesas da competição em campo agora. O Grêmio Novo Horizonte na terceira melhor defesa da Série B, sofreu 28 gols em 35 jogos. E o Vitória, a segunda melhor defesa da Série B, sofreu 27 gols em 35 jogos. A gente tá vendo o sorridente Eduardo Batista na tela. Vou pegar seu gancho então para largar meu palpite, Raza. Vou no improvável hoje. Acho que dá empate entre Novo Horizonte e Vitória, o que dará ao Vitória hoje o acesso à primeira divisão. De um Léo Condé que já conseguiu acesso do outro lado, sim, com a camisa do Novo Horizontino. Em 2021, foi técnico de 21 até 2022, conseguiu acesso para a Série B com o Tigre e hoje vive o outro lado da moeda, depois de bater na trave com o Sampaio Corrêa, querendo agora o seu acesso para a Elite também. Busca seu terceiro acesso, né? O primeiro para a Elite. Subiu duas vezes da C para B com o Botafogo de Ribeirão Preto e Novo Horizontino. Agora vai ter essa oportunidade de subir pela primeira vez para a Série A. Com o Sampaio, ele foi sexto em 2021 e quinto em 2022, na temporada passada. 2020 e 2022, né? Porque no meio desses dois trabalhos tem o trabalho dele no Novo Horizontino. Então, em 20 ele foi... 2018 ele sobe com o Botafogo, da C para B. Em 2020 ele faz uma campanha de sexto colocado na Série B com o Sampaio Corrêa. Em 2021 ele vem trabalhar no Novo Horizontino e sobe da Série C para a Série B. Em 2022 ele volta para o Sampaio Corrêa, faz uma campanha de quinto lugar na Série B. O Sampaio Corrêa foi o segundo melhor mandante daquela campanha, né? A temporada do ano passado. E agora pode voltar a conquistar um acesso aí com o Vitória. Deixe o like e vá na cal do Misael aqui no nosso chat. Olha a doença, ele tá falando aqui, da maldição do Quid, pra quem não deixa o like. Já tá ligado, Misael sempre com a gente. Deixe seu like, se inscreva no canal do Flow Esporte Clube. Já somos mais de 8 mil aparelhos conectados. Hoje a gente quer recorde, hein? Será que a gente bate 100 mil simultâneos hoje no jogo que pode marcar o acesso do Vitória? No mínimo os 80 a gente tem que bater hoje. Nosso recorde de 79 mil. É. 79 mil. Para ficar bonito o recorde novo. Contamos com vocês para bater um recorde histórico aqui em transmissões da Série B no Flow Esporte Clube. Olha o momento de fé do Léo Gamalho, um dos personagens dessa campanha, o artilheiro do time na temporada.
é o Léo Gamalho, tem 11 gols com a camisa do Vitória. Teve um diagnóstico de câncer de pele, ficou um tempo afastado, retorna, quem sabe para hoje fazer o gol que pode definir essa faixa, fazê-la real, tornar a Série A algo concreto para o time do Vitória. Arbitragem ajeita os últimos detalhes e autoriza. Apita o árbitro. Tá valendo! Grêmio Novo Horizontino Esporte Clube Vitória. Um jogo que pode ser para sempre. 36ª rodada da Série B do Brasileiro. Vamos juntos! Primeira furada na saída da equipe do Tigre. O Dudu tentava se aproveitar por ali. O Vitória com seu uniforme número 2, todo branco, de camisas, calções e meiões. E o Tigre, és orgulho do interior. A faixa diz ali no fundo, você vê o Tigre do Vale, o Novo Horizontino, com seu uniforme aurinegro em listras verticais amarelas e pretas. Calções pretos com detalhe lateral em amarelo. E o meião também todo na cor preta. É um jogo que pode carimbar o acesso do Vitória. O Novo Horizontino ainda sonha em, quem sabe, chegar à elite do futebol brasileiro. E você aqui no nosso chat é convidado mais do que especial. Jorge me bate pra frente. Já consegue a recuperação Giovanni Augusto. Mete lançamento direto pro gol. Tranquilidade para o Jorge Mi, que hoje substitui o Jordi no gol do Grêmio Novo Horizontino. Primeiro minuto de jogo. O torcedor do Vitória está localizado exatamente atrás do gol do Jorge Mi. Vem Rômulo para o campo de ataque. Dudu já chega ali para fazer a proteção. Deu o último toque exatamente nele na bola. Foi inteligente o Douglas Baggio. E ganha arremesso lateral. Tá aí o Dudu de volta ao time titular do Vitória. Marlon. Gira o jogo completamente. Será que vai dar? Se esforçou, mas não chegou. Inversão de bola errada agora do time do Novo Horizontino. E o Zeca, você vê naquele lado do campo, tá com um sol na sua cara, né? A maior parte do gramado já está coberto pela sombra do interior paulista. No segundo tempo, a galera já vai ficar mais tranquila. Olha o Lucas Arcanjo. Quase apronta das lambanças no início do jogo. E a gente tem nesse jogo aí também, Raza, reta final de campeonato, é aquela hora que a gente começa a montar seleções também, os destaques da competição. Pra mim, no jogo de hoje, a gente tem o melhor goleiro da Série B, que na minha avaliação é o Lucas Arcanjo, o melhor jogador da Série B, que pra mim é o Osvaldo, e os dois melhores zagueiros também na competição, Camutanga, do lado do Vitória, e o César Martins, do lado do Novo Horizontino, com a menção muito honrosa ao Wagner Leonardo também, essa dupla, né, entre ele e o Camutanga, um pilar fundamental demais nessa campanha de acesso do Vitória, mas alguns dos melhores jogadores dessa Série B estão em campo hoje nesse duelo. Você falou César Martins? César Martins. É isso. Um duelo de zagueiros artilheiros, porque o César Martins tem 5 gols, ele que é ex-Bolívar, Benfica e Flamengo, hoje veste a camisa do Grêmio Novo Horizontino e do lado do Vitória a gente apontou o Wagner Leonardo. Ele faz a sobra ali, né? Um zagueiro espetacular, o César Martins faz uma ótima temporada. Olha o passe em profundidade, chegou para fazer o corte e tirar dali o Matheus Trindade. Escanteio para o Novo Horizontino. Matheus Trindade, jogador titular da equipe do Vitória. 27 anos, 1,83m. Prepara Roberto cruzamento. Com seu cabelo platinado. Uma das novidades no time titular do Novo Horizontino. Tá aí o Ronaldo no detalhe. É um dos artilheiros do time na temporada. Em autorizado agora Roberto na perna esquerda. Cruzamento para a área. Subiu para tirar de cabeça o Camutanga. Foi o principal destaque do Vitória na última rodada no empate com o Vila Nova. Impressionante o que jogou o Camutanga. Muitos desarmes, antecipações. E aos poucos a galera vai chegando nas arquibancadas do Jorgão. Não temos capacidade máxima até aqui do estádio. Pouco mais de 2.000 pessoas possíveis no Jorgão. Tem gol na rodada? Tem gol, né? Aqui a gente está acompanhando decisão. Vamos ver esse ataque. Roberto soltou com Marlon. Tá marcado de perto pelo Giovanni Augusto. É obrigado a recomeçar. Insiste ainda na posse de bola. O Marlon dá tempo para registrar o gol. Na Série A tá rolando decisão também. O Red Bull Bragantino acaba de empatar contra o Botafogo aos 52 do segundo tempo. Já reta final, os últimos instantes aí do jogo. O Bragantino empata 2-2. É o marcador deste momento. Com isso, Palmeiras vai ficando líder da Série A. E o Ronaldo escapa pela esquerda por aqui. Faz o cruzamento para trás. Douglas Baggio disputa antes dele Wagner Leonardo. Chega na recomposição, Giovanni Augusto, Dudu, cercado por três. Inteligente, escondeu a bola e sofreu a falta marcada pelo árbitro Alisson Furtado. Com esse empate, então, o palmeirense sorri de orelha a orelha. De orelha a orelha, também porque acabou na Arena do Grêmio. O Corinthians venceu o Grêmio jogando
uns 60 minutos aí com um homem a menos. O Grêmio também teve um jogador expulso no segundo tempo, mas o Corinthians jogou muito tempo com um jogador a menos e venceu por 1-0, gol do Ângelo Romero. Corinthians quase livre, né, do risco aí de queda, e o Grêmio perdendo 3 pontinhos na sua casa, que muita gente já estava contando na briga pelo título. Saída errada agora do Dudu, vem o time do Novo Horizontino, Ronaldo fez a abertura, corte do Wagner Leonardo. Uma grande bobagem a fazer o Dudu, para a sorte do Vitória, o Novo Horizontino não conseguiu aproveitar. E você vê exatamente a torcida do Nego atrás do gol do Giorgimi. Já passamos de 5 minutos do primeiro tempo, de até aqui 0 para o Novo Horizontino, 0 para o Vitória. Giovani faz o lançamento em profundidade. Mateuzinho saiu para dar o bote, hoje improvisado como lateral esquerdo. Muitas vezes vestiu a camisa 10 do Vitória, está atuando na linha de defesa hoje. Douglas Baggio fez a proteção. O árbitro assistente, o Fábio Pereira, entendeu que foi o último toque exatamente do capitão do Tigre. Então é arremesso lateral para o Vitória. Com esses resultados então na Série A, o Botafogo perde a liderança para o Palmeiras. Exato, o Botafogo ainda tem um jogo a menos, né? Tem um jogo a ver contra o Fortaleza, né? Um jogo que ficou anulado aí por conta da final da Copa Sul-Americana. Então, em tese, o Botafogo ainda depende das suas forças para ser campeão, mas as forças do Botafogo estão cada vez mais frágeis na Série A, né? Hoje conseguiu uma virada e aí sofre um empate no finalzinho. Nesse momento, por lá, 60 pontos do Botafogo contra 62 do Palmeiras. Se ganhar esse jogo, tem a menos, o Botafogo fica um na frente. Mas o Palmeiras vai rumando aí para mais um título com o Abel Ferreira. Seria o bicampeonato consecutivo na Série A. Mais de 15 mil aparelhos conectados. Senta o dedo no like, porque é de graça, fortalece o nosso trabalho. Queremos recorde, hein? Hoje queremos mais de 79 mil simultâneos, que é um recorde aqui das transmissões do Flow. Lindo chapéu do Marlon. Estamos com apetite. Vamos por mais. Contamos com vocês. Olha, tem uma informação legal para passar para o torcedor do Vitória. O time hoje bateu a marca de 27 mil sócios. É o recorde na história do clube. 27 mil sócios. E o clube projeta que aumente ainda mais caso o título da Série B venha. Olha o Wagner Leonardo, cheio de moral. Cortou o primeiro, cortou o segundo. Na sequência, a falta em cima do Dudu. Enquanto você ouve ao fundo a galera gritando: Vitória, meu amor. Bonito, no ritmo do grito, canto, né, da cidade de Daniela Mercury, torcedora rubro-negra. É bonito esse canto. Mateuzinho, passamos de 7. Balança, toca mais atrás com Wagner Leonardo. Faz o lançamento, Léo Gamalho, escora bem. Dudu, tomou a carteira dele ali. O Marlon já faz a abertura com Roberto. Tem apetite para apoiar o lateral esquerdo do Novo Horizontino. Esse é Giovani. Levanta a cabeça, mete lançamento para inverter todo o lance. Bonito tapa do William Lepo. Douglas Baggio faz o giro. Tá de mano a mano, balança na frente da marcação. E na moral tomou dele o Wagner Leonardo. Grande Série B faz o zagueiro do Vitória até aqui. Olha o passe pro Douglas Baggio. Mais uma vez o Wagner Leonardo faz o corte. Dudu pressionado, tomou a bola dele. Ronaldo chega antes o Wagner Leonardo. E o Dudu mais uma vez perde a bola. 3 bobagens seguidas do volante do Vitória, com mais sorte do que juízo. Não é muito comum. Lançamento pro ataque, saiu de cabeça o Jorge. Não é muito comum, né? O Dudu é um cara que cuida muito bem da bola, né? Tem bom controle dela. Não é muito comum, mas o Novo Horizontino em cima nesse começo, né? Apertando aí, tentando abrir o placar. Bom passe do Ronaldo pro Rômulo, tá na cara, caiu! Nada. A galera reclama de um pênalti. O árbitro Alisson Furtado olha. E o baile segue. Jogada de muito perigo pela esquerda, bom passe do Ronaldo. Ultrapassagem infiltrando a área, a arbitragem mandou seguir. Essa jogada agora pelo lado esquerdo, mas o começo do Novo Horizontino é como imaginado, forçando muito o jogo aqui na direita, né? Ou esquerda de defesa do Vitória, porque tem um Mateuzinho improvisado por ali. Sabendo disso, né, o Eduardo Batista me parece que orienta seus jogadores a, de fato, forçar muito o jogo por ali. A gente olha tá vendo a polêmica aqui no anterior. Zeca? É, não, achei que não houve nenhum contato ali não do Zeca. A disputa pelo espaço. Deu uma cavada forte ali o Rômulo, mas não foi nada não. William Lepo e Douglas Baggio, né, acelerando Douglas, muito aqui nesse setor. Baggio tentando o cruzamento, a bola que foi travada é só tiro de meta pro Vitória. Perdão, Raí. Não, só que, completando, né, eles têm acelerado muito, né, nesse setor aqui do campo.
Douglas Baggio e o William Lepo, né? O William Lepo às vezes joga na esquerda com o Rômulo na direita, hoje invertidos. O William Lepo aqui na direita, o Rômulo lá em cima na esquerda. E esse jogo muito forte aqui em cima do Mateuzinho, que é um atacante, um meio atacante, improvisado a essa função de lateral esquerdo. O Novo Horizontino tentando se aproveitar disso nesse começo do jogo, vai pressionando, né? 61% de posse de bola já tem o time do Eduardo Batista, o que não é uma máxima no campeonato, né? O Novo Horizontino é um time que tem, em média, menos posse que seu adversário, mas hoje começa muito forte. Vamos chegar à marca de 10 minutos do primeiro tempo. 0 para o Novo Horizontino, 0 para o Vitória. Esse resultado carimba o acesso do Leão da Barra para a primeira divisão, o Colossal, time da Furança, querendo retornar à elite do futebol depois de 5 anos. Aí o zagueiro que se chama Camutanga. Para mim, o melhor zagueiro da Série B. O Léo Condé foi muito perguntado sobre isso, né? Nessa semana ali, nas entrevistas, nos papos, dentro dos trabalhos do Vitória, sobre um time, se entraria com um time mais retrancado, né, para esse jogo, e ele disse que prezaria pelo equilíbrio. E a escalação de um atacante na lateral esquerda mostra que não necessariamente o Vitória vai ser um time retrancado hoje, pelo menos em peças, né? Pode ser que o jogo se desenrole pro Vitória se defender mais e tentar abraçar o pontinho em algum momento do jogo. Mas de início não me parece que vai ser esse o plano, não. É resistir a essa tentativa de pressão inicial do Novo Horizontino na sua casa e depois tentar jogar um pouquinho mais. No intervalo eu vou soltar uma palhinha, que o torcedor do Vitória, que tá ligado na resenha das redes, pegou a referência do zagueiro que se chama Camutanga. Fizeram uma paródia, perfil chamado Bootfire, que é seu das resenhas, e ele pegou no ritmo do Ragatanga e inseriu essa frase: o zagueiro que se chama Camutanga, mas é um contexto enaltecendo a Série B do Campeonato Brasileiro, competição tão maravilhosa. E aí tem essa musiquinha para o zagueiro do Vitória. Mas quem vem é o Novo Horizontino. Marlon fez a tabela, do Douglas Baggio, a bola tá viva, tira Wagner Leonardo. Sobra com Giovani, faz a abertura para Roberto. Trabalha Rômulo, tem jogador caído no ataque do Novo Horizontino. Rômulo continua, rabiscando, para lá, para cá. Invadiu a área, Rômulo cruzou para trás. Douglas Baggio ajeitou, William Lepo, chute travado. Mateuzinho na hora H chegou para acabar com a festa, seria o gol do Tigre. Você vê ao fundo a faixa, Grêmio você é amor, Grêmio você é paixão. Quase que o Tigre apronta no Jorgão. E o Rômulo, que começa a jogada rabiscando, fez 2 gols no empate com o Atlético Goianiense e 1 de falta contra a Ponte Preta. Olha a jogada que ele faz, balança de um lado para o outro, cruzamento, Douglas Baggio, não foi fominha, rolou para o William Lepo. E o chute travado pelo Mateuzinho na hora H. Que jogada do Novo Horizontino. É uma bela linha de passe ali dentro da área, né? E a defesa do Vitória foi afundando ali quase pra dentro do gol, né? Ofereceu toda a região da área ali pro Novo Horizontino poder trabalhar a jogada e chegar à finalização. Vem Rômulo, jogada com um escanteio curto. Douglas Baggio, levantamento na boca do gol, a bola tá viva pra fora! Quase na bola aérea, o time do Novo Horizontino chega lá. E o torcedor soltou aquele nas arquibancadas do Jorgão, você vê no detalhe. Jogada ensaiada. Rômulo para Douglas Baggio. Posição era legal, hein? Legalíssima no cabeceio. E essa bola passou à esquerda do gol do Lucas Arcanjo, só rezou e torceu. Se vai no gol, é um abraço. Começo muito forte do Novo Horizontino, né? A terceira finalização já em 13 minutos. Uma do Douglas Baggio, a do William Lepo, agora essa cabeçada. Bola parada também, é muito forte dessa equipe, né? Eu citei lá no nosso pré-jogo, aquele papo que a gente estava batendo antes da bola rolar, o fato do Novo Horizontino ser o time com mais finalizações em média na Série B. São 17 por jogo. Já começa bem, mostrando que essa tônica pode e deve se repetir no jogo de hoje. E quem quase fez foi o zagueiro artilheiro César Martins, que não costuma desperdiçar. Olha os cabelos esvoaçantes de Léo Gamalho, prendendo agora o Gamaljovic. E dois grandes treinadores, Léo Condé e Eduardo Batista, fazendo duelo das comissões. Falta pro Vitória, quase 14. Osvaldo ajeita, é o principal garçom do time na temporada, com 10 assistências. O homem sabe o caminho do gol, principalmente na bola aérea, que leva 1/3 dos gols do Vitória nesta Série B. O time tem o terceiro melhor ataque da competição. 46 gols marcados pro Vitória. Vem Osvaldo, autorizado. Partiu, perna direita, levantamento na segunda trave, direto nas mãos do Giorgimi. O Léo Gamalho estava ali para conferir se o goleiro do Tigre ia fazer a defesa, e ele o fez. Roberto já sai jogando.
Vamos chegar na marca de 15 minutos deste primeiro tempo. 0-0 até aqui, o jogo é bom. Vale muita coisa. Se terminar assim, uma vitória volta para a Série A do Brasileiro. William Lepo toca com Douglas Bádio. Trabalha com Rômulo. Saiu a triangulação legal no último instante. O totozinho ali do Wagner Leonardo. Lançamento do Giovanni Augusto. Tá de mano a mano Léo Gamalho. César Martins. Na moral, na boa, na bola. Ovacionado pela galera do Jorgão. É o zagueiro de 1,91m. Deu bote e ganhou. Mais de 26 mil aparelhos conectados. Deixe o seu like faz a diferença. Quem sabe a gente busca o recorde hoje. São 79 mil simultâneos o recorde. Aquele pedido para tomar o suco de caju, o torcedor do Vitória queria uma falta em cima do Léo Gamalho. Não achei não, achei que o César Martins foi só na bola ali, foi bem no desarme. Douglas Bádio fez o passe, olha o facão do Ronaldo, ele saiu da dentro da área, o cruzamento para trás. Não chega para ninguém, mas a arbitragem já paralisava. Ergueu o braço, sinalizando saída de bola. O Alisson furtado, e aí o detalhe do Ronaldo. Centroavante que jogou o Campeonato Paulista, foi um dos goleadores nas últimas edições. E veste agora a camisa do Grêmio Novo Horizontino. Quase 16 minutos. Zero para o Tigre, zero também para o Vitória. Novo Horizontino precisa pontuar para continuar com esperanças de buscar o acesso para a elite do futebol. Algo inédito nessa história recente, meteórica, de divisões sendo alcançadas pelo time do interior. Você viu, a arbitragem marcou um impedimento. É pro jogo o Roberto. Já deu a tabela, saiu pro jogo o Rômulo. De novo com o Roberto. Passa Marlon pedindo, ele prefere com o Giovani. Faz o passe por dentro, Douglas Bádio. Abertura no mano a mano, William Lepo vai para dentro da marcação, cruzamento foi travado. Mateuzinho abre a perna esquerda. Pequenino jogador do Vitória de 1,65m, hoje improvisado na lateral esquerda. De novo com o William Lepo. Tentativa de letra do Douglas Bádio. Wagner Leonardo foi mais esperto. Boa saída do Dudu com o Mateuzinho. Sofreu a falta Yuri Castilho, mas teria vantagem, né? O time do Vitória. Arbitragem do Alisson Furtado preferiu parar. E o jogo vai ser reiniciado. É uma coisa curiosa quando a gente olha para a temporada desses dois times, né, Raza? Que o Novo Horizontino jogou só duas competições esse ano, né? Tava na segunda divisão do futebol paulista e o Campeonato Brasileiro. E o Novo Horizontino tem um jogo a mais, 56 contra 55 do Vitória, que jogou estadual, Copa do Nordeste, Copa do Brasil e o Campeonato Brasileiro. Só que caiu muito cedo, né, em todas essas competições, então por isso tem menos jogos até que o Novo Horizontino. Vem o Rômulo pela esquerda, rabiscando, faz o cruzamento rasteiro, apareceu no meio do caminho. A defesa para cortar, Ronaldo, disputa. Sobra com Giovanni Augusto. Meio sumidão até aqui o camisa 10. Fez o lançamento para Léo Gamalho. Meteu um malabarismo Yuri Castilho para Osvaldo. Disparou o veterano do time do Vitória. Invadiu a área pela direita, cruzamento. Subiu para fazer o corte César Martins. A bola volta de novo com Osvaldo. Ele chama no X1. Corta para dentro, na sua característica. Mais atrás com Zeca, faz levantamento na segunda trave para ninguém. A bola vai se perder na linha lateral. Passamos de 18 minutos, primeiro tempo. Zero para o Novo Horizontino, zero para o Vitória. Quase 30 mil aparelhos conectados. Bora! Quero saber para quem você está torcendo. Para o Vitória ou para o Novo Horizontino? Quem está torcendo para o Novo Horizontino, escreve Tigre. Quem está torcendo para o Vitória, escreve Nego. Quero ver aqui no chat, tô ligado. Falta de ataque agora do Léo Gamalho. Fica revoltado. E aquela lá não foi? Aquela lá você não deu, professor? César Martins está fazendo um duelo interessante com ele. E aqui no chat, ó, a galera explodindo as torcidas. Negro e Tigre, Negro e Tigre, Tigre e Negro, Negro e Tigre. O Novo Horizontino tem muita posse, né, Raza? Então, dos três zagueiros, o Liger e o Adriano Mina, são os zagueiros que até sobem um pouco mais para ajudar num primeiro passe, né? Com isso, o César Martins, que joga na sobra, muitas vezes fica num duelo individual ali contra o Léo Gamalho. Por isso a gente já viu aí dois embates entre eles, né? E duas faltas do Léo Gamalho no César Martins. É um duelo que deve se repetir ao longo do jogo. Olha o chute de longe, a pancada! Lucas Arcanjo tem sobra! Rômulo! Gol! Gol!
atacante, mas crava jogo a jogo. Fez dois contra o Atlético Goianiense. Estava no lugar certo, na hora certa, como centroavante para aproveitar o rebote. Na jogada que começa no chute de longe, a posição é legal. O Lucas Arcanjo espalma para frente e o Rômulo põe no fundo da rede. O Tigre sai na frente para começar o jogo bem. Dentro do Jorgão, Rômulo como um centroavante abre o placar e coloca o sonho do acesso vivo para o Tigre do Vale. Novo Horizontino 1, Rômulo aos 19, vitória 0. É um gol que premia um começo muito bom do Novo Horizontino, né? Na quarta finalização do time treinado pelo Eduardo Batista no jogo. Quarta, quinta finalização. Tinha três, né? Foi uma, entre aspas, finalização dupla. E o Rômulo aparecendo na área para finalizar. Ele que joga como um ala pelo lado esquerdo, né? Fechando para balançar a rede. Chega a 6 gols nessa Série B. O mesmo número de Ailton e Ronaldo. Aliás, o Novo Horizontino tem uma grande distribuição de gols, né? O Vitória tem um artilheiro destacado, que é o Léo Gamalho. No Novo Horizontino tem Ailton e Ronaldo com 6. Agora o Rômulo também. Douglas Baggio, Giovani e o César Martins com 5 cada, uma grande distribuição de gols e um grande começo de jogo do time do interior paulista, né? 20 minutos de pressão, de bom ritmo, de finalizações, o Vitória muito encolhido, não consegue sair de trás, vai tentando uma bola ou outra lançada para o Oswaldo e para o Léo Gamalho. O placar mostra bem o que é o jogo até aqui, o Novo Horizontino na frente, muito superior. E vem Roberto, faz o passe com Rômulo, tocou mais atrás, desarmado. Chance do contra-ataque agora para Oswaldo, disparou, cortou para dentro, falta nele. Liger chegou atrasado, Liger fazendo o carrinho e vai pintar o primeiro cartão amarelo do jogo para o zagueiro do Tigre. Liger tomando cartãozinho amarelo depois, perdão, desse carrinho aí, ó, em cima do Oswaldo, matando a jogada de contra-ataque. Amarelo para o Liger, com 21 minutos do primeiro tempo. E o Rômulo, gente, tá iluminado mesmo. 4 gols nos últimos 3 jogos, contando esse de hoje. Incrível, não é atacante. É, um ala pelo lado esquerdo arrancando para ser um dos artilheiros do time aí na Série B. Agora empatado com os dois atacantes, né? As duas referências, o Ailton e o Ronaldo, que tem se revezado. Agora é ver como o Vitória reage nesse panorama, né? Os primeiros 20 minutos muito ruins do time do Léo Condé. Como eu disse, muito retraído. Saída de bola muito ruim, não tem retenção no ataque, né? A bola não para lá na frente e no, com isso não consegue criar. Teve só um cruzamento bom do Oswaldo e nada mais. Vamos ver se agora o Vitória consegue trocar um pouco mais de passes e entrar no jogo, porque até aqui só o Novo Horizontino joga. Não sabe o que é perder em casa nos últimos jogos o Novo Horizontino. Vai mantendo essa tradição, faz 1-0 no Jorgão. Yuri Castilho tomou a falta por trás agora do Roberto. Arbitragem marca. Yuri Castilho, que está voltando hoje depois de se recuperar de problema de lesão, está sentindo, camisa 7, atacante, um dos reforços durante essa temporada do time do Vitória. Você vai ver de novo, ó. Roberto chegou atropelando. E a falta marcada pelo árbitro Alisson Furtado. Tem a chance na bola parada, já passamos da metade do primeiro tempo. 1-0 para o Tigre do Vale. Tá tudo bem entre eles? Fair play prevalecendo entre Roberto e também o atleta do time do Vitória. A Yuri Castilho já recuperado. Duas chegadas, né, Rasa? Fortes do Novo Horizontino em sequência. O Novo Horizontino é o time com mais faltas em média no campeonato também. Faz 17 por jogo. Então é um time que, quando precisa, chega firme também e faz faltas. Não perde a viagem. Falta para o Vitória. Vem Oswaldo. Levantamento com perigo. Subiu César Martins. O Vitória tem uma bola parada muito forte, mas o Novo Horizontino tem 3 torres dentro da área, né? Liger, César Martins e o Adriano Mina, né? No alto vai ser duro pro Vitória ganhar algumas disputas aí na frente. Arremesso lateral pro Oswaldo. Pouco espaço, tocou essa bola errado. O atacante do Vitória, você vê no detalhe, o Matheus Trindade. As torres gêmeas, Adriano Martins, 1,93m, César Martins, 1,91m, Liger, 1,87m, os 3 zagueiros do time do Grêmio Novo Horizontino, que tem 62% da posse de bola. Apertado agora. Sai jogando o Adriano, deu uma bobeada, não dominou. Deu certo a pressão do Vitória. Yuri Castilho tem pressa. Corte já, perdeu a bola, o William Lepo tomou dele. Saída de jogo com o Ronaldo, faz a parede, escora, Dudu toma dele. Passe não foi legal, corta dali, de qualquer maneira o Adriano Martins virou um lançamento para Douglas Baggio, adiantou demais. No momento do domínio, Wagner Leonardo
recomeça com o Lucas Arcanjo. Quero te ouvir já, Raí, se você acha que o Lucas Arcanjo poderia ter feito melhor no gol do Novo Horizontino, porque desce o Vitória. Yuri Castilho desarmado na boa, na bola pelo Giovani. E aí, Raí Monteiro? Ah, espalmou a bola pro meio da área, né? Acho que foi mal aí o Lucas Arcanjo. Pra mim é o melhor goleiro da Série B, já falei isso inúmeras vezes aqui. Mas na minha visão nesse lance ele foi mal, né? Espalmou a bola pro meio da área ali, dando a possibilidade do rival, do adversário de finalizar, né? No caso, o Rômulo. Você falou, né, Raza, dos 61% de posse de bola do Novo Horizontino nesse começo, não é a média desse time, né? O Novo Horizontino tem em média 48% de posse dentro dos jogos. Nesse ranking da posse, ele é o 15º só na Série B. Então, dentro das partidas, na maioria das vezes, não é uma equipe que propõe tanto o jogo. Começa muito forte, marca um gol e depois dá a bola ao seu adversário, é o que a gente tá vendo nesse momento. Saiu boa tabela agora do Mateuzinho com o Dudu. A falta marcada, tem pressa o Vitória. Cobrou rápido, Giovani Augusto tá ligado no jogo. Invadiu, cortou, trocou pra trás. Passa por todo mundo. Reaproveita a Zeca, ajeitou o chute, a pancada. Espalma o goleiro. Tá valendo tudo isso aí, tem sobra. Caiu dentro da área, arbitragem paralisa. E já pega a posição de impedimento no rebote do Vitória. Uma boa defesa do Giorgimi. Tá reclamando da liberdade que teve o Zeca pra finalização. Enquanto você vê o Giovani Augusto sentindo, apareceu no jogo o camisa 10 do Vitória. Depois de uma primeira parte um pouco mais sumida. E o Alisson Furtado já havia marcado posição de impedimento. No rebote, o Vitória dando uma resposta pro torcedor se animar. Começa a reagir, né? Depois de 20 minutos em que só viu o Novo Horizontino jogar, o ímpeto do Novo Horizontino também diminuiu um pouco depois do gol, né? É meio natural e o Vitória vem pro duelo, né? Vem pro confronto agora, porque até aqui não tinha quase que aparecido pro jogo, né? Vai tentar jogar um pouco mais aí o Leão da Barra, porque até aqui faz um jogo ruim. 5 jogos invicto o Novo Horizontino no Jorgão, 4 vitórias e um empate, não perde desde 20 de agosto, quando foi derrotado pela Chapecoense por 2-1. Já a Vitória não perde há 4 jogos, vem de 2 vitórias e 2 empates. Não é derrotado desde 8 de outubro, quando foi batido pelo Criciúma pelo resultado de 1-0. Até aqui 1-0 para o Grêmio Novo Horizontino, gol do Rômulo aos 19. Com esse resultado, o Novo Horizontino está pulando para a terceira colocação, se infiltrando ali no G4, aumentando ainda mais a confusão e adiando o sonho do acesso do Vitória. E acredita, vem pela direita com Osvaldo, pouco espaço para ele, 2 jogadores na marcação, ele foi inteligente, né? Na esperide, Osvaldo só explorou o corpo da marcação para ganhar escanteio. Não é à toa que é um dos jogadores mais importantes da campanha, 36 anos. 10 assistências e 7 gols, é o vice-artilheiro do elenco na temporada. O torcedor do Vitória acredita, canta nego, nego, nego no Jorgão. Em bola parada, o Vitória com 27 minutos. É o Osvaldo, principal garçom na bola. Levantamento do Osvaldo para Léo Gamalho. A bola passa por todo mundo. Reaproveita Mateuzinho. Ajeita, levanta a cabeça. Mateuzinho, cruzamento foi travado. Giovani Augusto. Levanta a cabeça, toca mais atrás com o Dudu. Passadas largas, desarmado pelo William Lepo, tá desarrumada a defesa do Vitória. O contra-ataque é muito bom, William Lepo adiantou demais. Seria uma chance incrível agora pro Novo Horizontino. 4 contra 2 se desenhavam, no momento em que temos a volta de cross na mesa do Flow Sport Clube. É, isso aí, Marcelão. E ó, infelizmente, nesse momento, não temos acesso, é isso? Isso. Tá certo, ó. Bom, você torcedor do Vitória aí, obviamente, né, acompanhou até agora, Vitória muito bem. E cara, vamos lá, vamos, boas energias aí, vamos mandar energia pro nosso grande Vitória. Eu quero que o Vitória tenha acesso hoje, ô Marcelo. É. Eu vou transmitir pra vocês a minha torcida, a minha. Quero saber aí quem que tá torcendo pro nosso grandioso Vitória e a galera do Novo Horizontino aí também, que por enquanto tá na frente, Azar. Tempo solicitado, aquela parada técnica, na verdade, né? Para os atletas se hidratarem, porque o calor não é brincadeira no estado de São Paulo. Hoje, tá muito quente. Hoje, né? Na sombra, 40 graus. Nossa senhora, tá muito quente. Então, mais do que de bom senso essa parada da arbitragem do Alisson Furtado. O jogo, com um pouco mais de 28 minutos, o Novo Horizontino começou melhor, fez 1-0 com o Rômulo. E o Vitória, aos poucos, querendo dar o ar da graça. A galera aqui no chat, a maioria torcendo para o Vitória. Mais de 32 mil aparelhos conectados, Raimundo. Boa!
É, o Vitória demorou muito pra entrar no jogo, né? Quando entrou no jogo já tava 1-0 pro Novo Horizontino. O Novo Horizontino já tinha mais finalizações, mais posse, mais volume, recuperando rapidamente a bola. E o Vitória não conseguia trocar dois ou três passes, não conseguia colocar o Léo Gamalho em condições ou o Oswaldo pra criar uma jogada. O próprio Giovanni Augusto muito ausente do jogo no começo, né? Acho Olha que esse o lance do gol aí, ó. Exatamente, né? Foi mal. Foi uma finalização variada, muito, né? Forte. Giovanni, né? Finaliza de média distância. E parece que o Lucas Arcanjo passa um pouco da linha da bola. Eu acho que ele passa. Você fez a boa leitura, eu acho que ele passa um pouco da bola, né? E aí sobrou aí ele espalmar pro meio da área. O Rômulo foi muito oportunista. E o Rômulo fez um gol de rebote também no último jogo contra o Atlético Goianiense. Mostra que ele tá ligado no tá jogo. Tá sempre esperto, né? Vem da ala esquerda ali, nesse sistema com três zagueiros do time do Eduardo Batista, né? E aparece na área para finalizar. Muito volume teve o Novo Horizontino nesses 20 minutos iniciais, né? Roberto e William Lepo de um lado, Douglas Baggio e William Lepo, perdão, de um lado, Roberto e Rômulo do outro. Os laterais, os dois alas apoiando bastante, o Ronaldo se mexendo na referência, Marlon e Giovani alternando, né? Esse primeiro passe, essa chegada um pouco mais à frente, tanto que o lance do gol é uma finalização do Giovani, né? O volante que se projeta. Então, muito bom o primeiro tempo desse aí que a gente tá vendo. Deve estar gostando do que viu até aqui, embora nos últimos 5, 7 minutos o Vitória tenha reagido um pouco. Troca mais passes, sai mais da defesa, consegue chegar ao ataque. Ainda não criou uma grande finalização esse aí, o Jorge, e ainda não defendeu nenhuma bola, né? Nenhuma defesa difícil ele fez ainda. Mas já é um Vitória um pouquinho melhor do que naqueles 20 minutos iniciais. Agora uma pergunta pra vocês dois que foram grandes atletas de campo de futebol. Do levantamento de copos. De mentira. Copo? De copo. Mas essa paradinha aí, cara, ela esfria ou ela ajuda? Hoje aconteceu, né? Ah. O jogo tava 1-0, Bragantino e Botafogo. 1-0 pro Bragantino. Teve a parada técnica. Quando o jogo voltou, em 2 minutos, o Botafogo virou o jogo. Aí. E os jogadores do Bragantino... O Juninho Capixaba deu entrevista no intervalo e falou que o time voltou desligado da parada. Então, é um componente, né? Às vezes pode ajudar a arrumar o time, mas se o time tá muito quente no jogo, eu acho que pode dar uma esfriada também. Já vou dar um exemplo. Não dá pra dar agora, porque o lançamento do Roberto foi direto pela lateral. No vôlei, o tempo tem muito essa função. Cada treinador tem 2 tempos por 7, justamente para ajustar o seu time e quebrar o ritmo do adversário. Às vezes, quando o sacador está encaixando todas, 4, 5 seguidas na rotação sem tirar o cara, o técnico fala tempo, para tirar o ritmo do cara. Quando ele volta frio e às vezes erra. Então no vôlei tem muito isso. Estratégico. É. No futebol a gente não pode dizer tanto assim pelos técnicos, porque não são eles que decidem, eles não têm essa prerrogativa, mas sem dúvida dá uma esfriada no jogo. A gente teve mais ou menos 2 minutos de paralisação, mas acho que é de bom senso porque o calor tá demais. Passamos já de 32 minutos. 1 para o Novo Horizontino, 0 para o Vitória. Bola escorada agora com o Oswaldo. Faz o drible, Oswaldo traz para dentro. Fez o passe em profundidade, Yuri Castilho levantou o cruzamento. E a bola vai lá na galera do Vitória, longe do gol, sem nenhum perigo para o Lucas Arcanjo. Bola rolando, Raza, na Série A do Campeonato Brasileiro para 5 jogos nesse momento, né? Uma tabela isso? Que não tem padrão nenhum, mas enfim. Cuiabá e Fortaleza, Bahia e Atlético Paranaense, Atlético Mineiro e Goiás, São Paulo e Santos e o Vascão da Gama, de novo presidente, já está ganhando do América Mineiro 1-0 para o Cruz Maltino. Pedrinho foi eleito ontem novo presidente do Vasco, ele que lançou candidatura aqui no Flow Esporte Clube. Aqui no Flow Esporte Clube, vem aqui e vira presidente. Você tem uma chance, Raza, de acertar quem fez o gol do Vasco. Vegetti. Ah, tá lá. O grande? Pirata. O DBZ. DBZ, não tem jeito. Dragon Ball, ele sempre crava. Vegeta é muito forte. Você era time Vegeta ou time Goku, Raza? Ah, eu acho que eu era time Vegeta. Ah, não dá, né? O Vegeta ele é mais maneiro. Né? O Goku era muito mais legal, pô. Mas o Dragon Ball Z fez parte da minha infância muitíssimo. Demais, a minha também. Também. Desses desenhos aí, preferido. Desses desenhos. Do Cell. Os dois. Todos? Os dois. Era legal o torneio de artes marciais que tinha o Mr. Satan. Aquilo era bom. E o Mr. Satan era mó farsa. Era, né? Cara, o cara era o herói da cidade e não lutava nada. Era incrível. Uma grande farsa, como tantas que às vezes a gente vê por aí na bola, alguns enganam. Ah, e que isso! Declarações fortes, assim. Hein? Razan crítico, né? É, foi não forte é? Agora. Tem uma de Raí Monteiro agora. Farsas da bola. Temos algumas farsas da bola. Né? Um bom nome. Quem programa, poderia hein? Ser uma farsa da bola? Eu vou pedir pra você citar nomes, não. Como uma vez fez Eduardo Batista pedindo a fonte. Fala, né? Inclusive, o bom gancho do Eduardo Batista, porque ele vai completar 1 ano no comando do Novo Horizontino um nesta belo semana. Trabalho. Quinta-feira agora, Eduardo Batista completa 1 ano à frente do comando do Novo Horizontino. Tem 35 jogos nessa temporada, 17 vitórias, 6 empates e 12 derrotas.
tá brigando pelo acesso e com esse resultado tá ficando na terceira colocação. É, na Série B do ano passado o Novo Horizontino fez uma campanha de permanência, né? Foi a estreia do Novo Horizontino na Série B o ano passado, foi 16º. Esse ano estava na Série B do estadual, fez uma campanha para subir, né? Não ganhou o título, perdeu para a Ponte Preta nos pênaltis, afinal. Mas o que importa nessa instância é mais subir até do que ser campeão, né? E na Série B faz uma campanha com um time com um orçamento muito pequeno de briga pelo acesso. Então é um trabalho muito, muito bom do Eduardo Batista, a gente falou um pouco no pré-jogo. Já tinha feito um trabalho muito bom no Sport, agora consegue também de novo no Novo Horizontino. Reclamação de uma falta agora em cima do Marlon. A arbitragem mandou seguir. Já vamos entrar na reta final do primeiro tempo. A galera do Novo Horizontino abriu uma faixa ali, a maior do 017. Eu fui até consultar aqui. É o DDD de Novo Horizonte. É. Tá, perfeitamente. Faz sentido, então. 013 é da Baixada Santista, 011 de São Paulo. Você é um moleque 013, eu né? Eu sou 013. 021 é do Rio de Janeiro, 017 o DDD de Novo Horizonte, palco do jogo de até aqui. 1 para o Grêmio Novo Horizontino, 0 para o Vitória. 400 quilômetros, mais ou menos, de distância para a capital paulista. Logo ali. Criativo, gostei. Olha o ginga de corpo do Yuri Castilho. A bola sobra tranquila para o César Martins, ele despacha pela linha lateral. O torcedor do Vitória está apreensivo. Aqui no chat vejo as manifestações, pessoal incomodado com a atuação do Nego até aqui. Está vendo a chance do acesso escapar pela terceira vez, né? Está tendo o terceiro match point o Vitória, ainda não conseguindo aproveitar, teve duas oportunidades no Barradão e empatou nos dois jogos. Agora, Marcelo, deve ser uma tortura você ver que a chance está tão próxima de ter o acesso e simplesmente... não consegui. Aquela sempre festa toda armada, né? É. Aí você vai acumulando rojões e fogos. Dois jogos em casa, né? Com essa oportunidade, dois empates. Nos dois jogando mal, né? O Vitória... acho que tem um pouco também da ansiedade pra garantir logo. O Vitória jogou mal contra o Juventude no empate em 0-0. E contra o Vila Nova na semana passada, a gente transmitiu esses dois jogos aqui. Contra o Vila Nova na semana passada, perdi até os 35 do segundo tempo, quando empatou com o Mateuzinho. E hoje faz um jogo ruim também. Então acho que tem um pouco da ansiedade dessa reta final de estar chegando muito perto do objetivo, que é voltar aí à primeira divisão. Disputa de bola agora do Matheus Trindade com o Rômulo. Ficou caído pedindo falta. Torcedor reclama, o jogo segue. Zeca. Lançamento mais à frente para Osvaldo. Tá marcado de perto pelo Adriano Martins. Osvaldo tira a marcação do Roberto. Mais atrás com o Zeca. Giovanni Augusto. Trabalho Vitória, se instala no campo de ataque. Zeca abriu espaço, ameaçou o chute, faz o corte, Zeca tocou, Yuri Castilho gira dentro da área, ajeitou para Giovanni Augusto, a bola sobrou para Dudu, chegou antes dele o Adriano. Marlon já puxa contra-ataque, Rômulo perdeu um pouquinho a passada, é 3 contra 3 do Novo Horizontino, fez o passe no facão para Ronaldo, ele saiu da área, perdeu um pouco de tempo, Camutanga, falta do Camutanga em cima do Ronaldo, tá olhando pro professor esperando o cartão, ele pegou o spray, marcou no campo. E ficou só na resenha. Tem gol na rodada? Gol na rodada. Da série gols que saem e a opção do autor é apenas uma, o Cuiabá faz 1-0 no Fortaleza, Razão. Deivinho, né? Exatamente. Deivinho mandou? Deivinho. O homem não brocou. Para, tá? Faz um belo campeonato brasileiro, aliás, o Deivinho. Faz mesmo. Ele virou protagonista mesmo. Alexandre Lozetti, que é comentarista do Grupo Globo. Muito bom comentarista. Diz que o jogador é melhor do que o personagem. É uma opinião interessante. É interessante, eu gosto muito do personagem. Eu também, então sou suspeito pra falar. Gosto muito, mas o jogador é muito que muitas vezes as pessoas se fixam só no personagem, né? Ah, sim, não joga nada, tal, só é um cara meio bobo. Muita gente diz isso, né? E ele é um atacante que não é um craque, não é uma reserva técnica, mas ele faz os seus golzinhos. Tá guardando aí. Os dedos. Sabe com quem aconteceu isso também? Marinho. Verdade. Ele ficou conhecido como meme e depois mostrou sabia seu não. Valor. Que merda, hein? O que não é uma merda é o jogo que estamos acompanhando aqui no Horizontino e Vitória. É isso que é gancho de qualidade. Rômulo e Roberto posicionados. Preocupação para Lucas Arcanjo. Falta no bico da grande área. Um destro e um canhoto. Vem Rômulo, bateu direto. A bola volta para ele. Tenta reaproveitar com cruzamento. Subiu o Léo Gamalho para ajudar na defesa. William Lepo levantou lá no pagode. Nas mãos de Lucas Arcanjo. Tem pressa o goleiro da fábrica de talentos do Vitória. Faz o passe já pro Zeca, não tem ninguém para jogar, ele é obrigado a recomeçar. E o jogo deu uma desacelerada, né, depois daquela parada para hidratação. Normal também, né, o jogo não ficaria ali num ritmo alucinante, 45 minutos.
Mas acho que a parada marca aí uma queda de rendimento dos dois, né? O que é natural. Agora o final do primeiro tempo já se avizinha e também ninguém quer se expor tanto para sofrer talvez um segundo gol, ou no caso do Novo Horizontino, sofrer o empate, tentar fazer os ajustes ali no vestiário, talvez com esse resultado de 1-0. O Pitbull enraivado querendo acesso, precisa de pelo menos de um empate. E o Tigre vai garantindo até aqui. Douglas Baggio tentou meter um chapéu. Wagner Leonardo tá ali, pertinho dele. Protegeu. Opa! Carrinho do Dudu só na bola. Apontou a arbitragem e a lateral pro Tigre. Expressões de Raí Monteiro, que anotei e vou copiar. Teve isso? Se avizinha. Se avizinha, eu pensei isso também. Muito ficou bom, ficou no, né, imaginário. Ficou. William Lepo prepara o arremesso lá na área. Levantamento do William Lepo. Ronaldo disputa, ajeitou de peito. Voltou para ajudar Giovanni Augusto. César Martins coloca para frente. Olha a disputa, sobrou o Rômulo, ajeitou. Ronaldo bateu. Lucas Arcanjo encaixa sem dar rebote, já arma o lançamento para o campo de ataque. Valeu o esforço agora do Roberto, já recuperando a bola para o Tigre. Ajeitava o Rômulo ali para o Marlon. A bola se perdeu para a lateral e veja como tem pressa o Vitória. O Zeca cospe cobras e lagartos para cima do companheiro de profissão. O Alisson Furtado já chega por ali. Coloca panos quentes. É, vale o acesso. O Vitória tem pressa porque sabe que precisa um gol. Já passamos de 40 minutos do primeiro tempo. Voou, hein? Já estamos na reta final deste primeiro tempo. Mais de 33 mil aparelhos conectados. Essa finalização do Rômulo foi a primeira aí depois de 12 minutos, né? Fazia 12 minutos que nenhuma das duas equipes finalizava no jogo. Desde o minuto 26, quando o Zeca finaliza uma bola contra o gol defendido pelo Jorge. Então, esse número exemplifica como o jogo caiu um pouco de rendimento nos últimos 10 minutos, né? De poucas finalizações, poucas chegadas, poucas chances. O Novo Horizontino vai administrando. Léo Gamalho disputou, reclamação, a bola ficou com a defesa do Novo Horizontino. Preferiu não se complicar o Adriano. Mandou pela lateral. Tá pedindo para esperar agora a arbitragem. Pediram um penal ali, mas acho que não teve, não. Já autorizou a cobrança do arremesso do Zeca. 41, reta final do primeiro tempo. Osvaldo para Yuri Castilho. Zeca levantou o cruzamento, subiu César Martins. Vitória tenta reaproveitar. Sobra fica com o Giovani. Lançamento para ninguém. Vai ficar tranquilo para recomeçar com Lucas Arcanjo. O Vitória, que em 2018 caiu para a Série B, empatando com o Grêmio no Barradão, dia 25 de novembro. Praticamente 5 anos atrás. Depois, em 28 de novembro também, 2021, cai para a Série C do brasileiro. Dia do aniversário. 28? De novembro. Olha aí. Chegando. Data feliz para você, mas triste para o torcedor do Vitória. Com a derrota para o Vila Nova no Barradão, foi para a Série C. E no ano passado, dia 24 de setembro, um dia seguinte ao meu aniversário. Olha só como já é uma ligação mais gostosa para o torcedor do Vitória. Ah, você está querendo dizer que o meu aniversário é uma troca? Não, jamais. É, nunca. Jamais. No dia 24 de setembro, o Vitória carimba o acesso da C para a Série B do Campeonato Brasileiro. E agora quer voltar para a Elite. Osvaldo, dentro da área, pedalou. Osvaldo, perna esquerda, travado pelo Roberto. Zeca ficou com a sobra, recomeça. O Vitória quase todo, veja só, no campo de ataque. Lançamento do Matheus Trindade. Subiu para tirar de cabeça William Lepo. Osvaldo mesmo que passou por São Paulo. Esse aí. Aquele. Aquele. Para mim, o craque dessa Série B. Aí, grande Osvaldo. 36 anos, é o principal garçom do time na temporada. 10 assistências para ele. E o vice-artilheiro do Vitória. Monstro. Yuri Castilho girou, vai daí. Yuri Castilho soltou a bomba. Jorge Mi. Espalmou Léo Gamalho. Sobra para fora. Pegou mal demais o Léo Gamalho. Mas levanta a galera atrás do gol do Jorge Mi. Aí a cara de quem sabe de que poderia ter feito um pouco melhor o Léo Gamalho. Torcedor do Vitória já vai fazendo um colorido especial ali. Levou adereços diferentes para festejar o que pode ser um acesso no Jorgão. Já já tem o show do intervalo aqui no Flow Sport Clube. Com vinheta e tudo. Tem gol? Gonzalo Mastriani empata em São Januário. Um para o Vasco, um para o América Mineiro. Olha só, já rebaixado, complicando então para o Cruz Maltino. E o Vasco precisa desse resultado. Demais. Né? Se não quiser jogar e estar aqui no Flow Sport Clube em 2024, não é isso? Exato. Na Série B do Campeonato Brasileiro. Esse jogo, né? Não é um jogo descartável. Descartável esse de hoje. Mateuzinho pisa na bola, faz o drible de futsal, foi com ela e tudo pra fora, é arremesso para o Tigre. Douglas Baggio
Mas o passe com o Ronaldo. Lançamento de três dedos é bonito para Douglas Baggio. Lindo corte do capitão. Mais um drible. Que jogada. Douglas Baggio ajeitou o passe. Foi travado o Ronaldo. No momento exato apareceu o Zeca. O jogo vira de trocação. Tá impedido. Passe para o Léo Gamalho. Saiu da posição de impedimento. Flagrado pelo árbitro assistente, o Cipriano Souza. 44 do primeiro tempo. Raim Monteiro, sua análise de até aqui. 1 para Novo Horizontino, 0 para o Vitória no Jorgão. O Vitória reagiu depois do gol sofrido, né? Os primeiros 20 minutos de muito domínio do Novo Horizontino, mais finalizações, muito volume e boas chances até o gol marcado pelo Rômulo. Depois disso, o Vitória reagiu, colocou a bola no chão, tentou jogar um pouco mais, mas criou muito pouco, né? Não teve nenhuma grande oportunidade do Vitória ao longo desse primeiro tempo, né? Foi um primeiro tempo, a segunda parte dele, até de mais equilíbrio, de uma forma geral, do que de tantas ocasiões de gol assim, né? O maior número de finalizações aconteceu mesmo nos primeiros 20 minutos. Depois disso, o Vitória teve ali algumas chegadas perigosas, mas poucas finalizações mais agudas, né? Poucas chances mais agudas teve o Vitória no jogo. Vai precisar passar por algumas correções, né? O Mateuzinho na lateral esquerda, por exemplo, para mim não funcionou muito, ou quase nada. Giovanni Augusto faz um jogo apagado, a bola chega pouco pro Léo Gamalho. O Dudu também, né, que é um jogador com boa capacidade de passe, de saída da defesa ao ataque, não tem conseguido exercer bem esse papel. O Vitória, coletiva e individualmente, mal no jogo de hoje, né? Vai precisar de uma boa conversa aí com o Léo Condé para fazer esses ajustes. Muito também do mérito do Novo Horizontino, claro, que consegue se impor dentro de casa e vem agora com o Rômulo. Lindo corte. Faz o passe para Giovanni. Já passamos de 45, a arbitragem deu 5 de acréscimos. Vamos até 50. Douglas Baggio fez uma grande jogada agora há pouco. Soltou com o William Lepo. Esse é Giovanni. Traz por dentro. Fica com a posse nessa parte final o Tigre. Adriano. William Lepo. Dá uma penteada. Vem buscar o jogo o Marlon. Apareceu pouco também o Marlon nesse primeiro tempo. Olha, quase foi desarmado pelo Osvaldo. Adriano com o William Lepo de primeira. Giovanni encaixou o passe para o William Lepo. Apareceu na linha de fundo para o Ronaldo. Cruzamento para fora! Ronaldo se esticou inteiro, mas ele não consegue colocar para o fundo do gol. Por muito pouco, o Tigre não amplia no Jorgão. Que jogada pela direita, você vai rever. Começa com o Marlon pressionado. Aí tudo de primeira, William Lepo, Giovanni. O corta-luz do Douglas Baggio. A bola chega no William Lepo. A jogada desenhada. O cruzamento perfeito para o Ronaldo. Ele perdeu a chance de fazer o segundo. O Novo Horizontino castigando Vitória nesse corredor aqui esquerdo, né? Onde tem um atacante, um meio atacante improvisado por ali, que é o Mateuzinho, né? O Novo Horizontino ataca muito por aquele setor com o William Lepo. Faz um ótimo primeiro tempo. Já são 8 finalizações do Tigre nessa etapa inicial. Contra só uma do Vitória, né? Um jogo muito melhor do Novo Horizontino, que já poderia estar vencendo por 2-0 pelas oportunidades que criou. E o Wagner Leonardo está mostrando a marca do vergão ali, da chuteira, que ficou na altura ali do ombro, hein? Professor, olha isso aqui, professor. Você não deu nada. Agora está parando o jogo o Alisson Furtado. Jogo perigoso ele está marcando nessa chegada e posse de bola para o Vitória, quando ergue o braço. Mas vai ficar com a lembrança aí o Wagner Leonardo no braço direito, hein, Cross? Vai ficar, e precisou de mostrar, né, pro juizão que, ó, tá aqui, seu juiz, ó. É bem visual mesmo, ele não ia dar, né? Ele viu ali no ombro, né? Foi no ombro, foi mais pro braço. É, ali na altura do bíceps, talvez. Do bíceps. E que não pode, né? O bíceps tem que estar em dia, tem que estar marombado, né? Mas foi bem visual, né? Ele mostrou pro árbitro e aí ele veio e aplicou o lance. E vem Rômulo rabiscando por dentro, trabalhando a perna direita, fez o passe, Camutanga cortou o Marlon de primeira! Emendou na perna direita. É um primeiro tempo de muita superioridade do Grêmio Novo Horizontino. Por muito pouco não fez o segundo gol agora com o Ronaldo. E olha como pega bonito o Marlon. Uma chicotada na bola. Mas ela subiu um pouquinho e foi direto para fora. 48-30. Grêmio, Grêmio, grita a galera para o Grêmio Novo Horizontino. Tigrão que vai vencendo por 1-0. Nesse momento pulando para a terceira colocação da Série B do Brasileiro. O Raí citou um detalhe importantíssimo do ponto de vista tático. Já já a gente comenta um pouco mais dessa lateral esquerda do Vitória.
William Lepo meteu a bola no meio das pernas. Douglas Baggio passou facilmente pela marcação. Faz o cruzamento. Corte de cabeça perigoso. Insiste o Tigre. William Lepo ajeitou a pancada. Explode no Matheus Trindade. Que sufoco, passa o Vitória no Jorgão. Minuto final do primeiro tempo. Puxa contra-ataque agora com Yuri Castilho. Dominou. Faz o giro, prende a bola. Toca de lado com o Osvaldo. Preferiu recomeçar com o capitão Zeca. Estamos no minuto final do primeiro tempo. Já já muitas informações, resenha no show do intervalo aqui no Flow Sport Clube. E você deixando o like, tô sentindo falta do seu like, tá? Sinto falta do seu like. Boa tabela, Mateuzinho escapou pela esquerda. Cruzou para trás, Yuri Castilho antes dele. A marcação chegou. Ronaldo. Desarmado Ronaldo pelo Camutanga. Faz o passe, pode ser o último lance do primeiro tempo. Giovanni Augusto ameaça o cruzamento. Pisa na bola, não tem opção de passe, ninguém se aproxima. Recomeça com Zeca. Cruzamento do Zeca, Léo Gamalho furou. Tá na bola, Léo Gamalho, pra fazer! Léo Gamalho! Você mais precisa no último lance do primeiro tempo, aos 50 minutos, Yuri Castilho voou e não achou, ela caiu no pé do artilheiro, ele crava, não tem jeito, ele crava mesmo, é furança do Leão, o Pitbull enraivado faz o gol de empate que pode dar o acesso, Léo Gamalho, tinha que ser ele, com diagnóstico de câncer de pele, se recupera, é o principal goleador da temporada e faz a festa da torcida do Nego. Sobe o som no Jorgão. O Novo Horizontino tem um. E o Vitória também tem um que sonha com acesso, Raim Monteiro. Agora, detalhe para a bela imagem dos cabelos esvoaçantes de Léo Gamalho na comemoração. Décimo gol dele na Série B. Faz um grande ano também o Léo Gamalho, né? Com essa superação aí que você citou, Asa. E resgata o Vitória num momento que não era tão bom do time. Primeiro tempo não é bom do Vitória de uma forma geral, né? Essa foi só a terceira finalização do Vitória nesses 49 minutos iniciais. E vale destacar também, na origem da jogada, a bola retomada pelo Camutanga, que fez um jogaço semana passada contra o Vila Nova, principalmente no segundo tempo, quando o Vitória se expôs e ele ganhou vários confrontos ali no mano a mano. Hoje, toma a bola no meio campo, inicia a jogada que termina no gol do Léo Gamalho e deixa o Vitória a 45 minutos do acesso. Para deixar o torcedor sonhando e muito, a festa no Jorgão é da galera do Leão. E vamos, vamos, meu Leão, é por você que eu canto até o final. A galera do Vitória incendeia o primeiro tempo, convenhamos, de desempenho que não era para empate. O Novo Horizontino foi melhor no jogo. Teve a chance de fazer o segundo com o Ronaldo, mas esse é o apaixonante do futebol. O Vitória vai no último lance. Eu narrei sem saber, evidentemente. Último lance, Camutanga desarma, toca no Zeca. Cruza, o Yuri Castilho tenta ir na bola e ela sobra no pé de quem sabe. E a gente falava do Léo Gamalho que não estava aparecendo muito no jogo, né? Tava meio sumido, mas artilheiro aparece quando precisa. Impressionante, Kroos, o futebol é espetacular. Impressionante, Razan. E isso é que faz a gente assistir até jogos que não são do nosso clube. Porque, cara, você vê o Novo Horizontino amassando. O que a gente viu foi um amasso nesse final, principalmente nesse final de primeiro tempo, né? O Novo Horizontino veio pra cima com tudo do Vitória. Várias chances, a bola sobrando no início da área ali do Vitória. E sai esse gol que cai no pé de quem sabe fazer, né? Aliás, tem inveja de atacantes que sabem dominar uma bola e concluir a gol. Alô, fica Yuri Alberto! Fica aí a corneta. Dá uma ligada aí pro nosso grande... E que, olha, bem nota. Que não, cabelos, na hora que ele hein? Deu um, nossa, uma soltada. É tipo um Thor. É. De cabelos mais escuros. É o Thor do Barradão. O Thor do Santuário. Grande homem. E, cara, caiu no pé de quem sabe. Dominou, tranquilo. Mandou uma bomba ali pro cantinho. É indefensável, não tem como. Ali nem três caças pegavam, tá bom? Nossa, aí é porque não dava pra pegar mesmo. Mesmo. O Hendrick, outro dia deu uma entrevista, a gente falou sobre isso lá no All Sport, no programa que a gente faz.
dele dizendo que fica tranquilo dentro da área. Tem 17 anos o Endrick, que é um fenômeno, né? Já tá vendido pro Real Madrid. Tem jogadores que dentro da área, na cara do gol, se tranquilizam. Tem outros que dá uma tremedeira, o negócio fica mais complicado. Léo Gamalho é desses que conhece, né, o caminho do gol, né? É, e cara, eu venho repetindo muito isso, porque eu ouvi o Ronaldo falar, simplesmente o Ronaldo. E ele falou que ele não entende por que esse desespero dos atacantes verdade, atuais, você ouviu isso? Verdade. Cara, não tem porquê, porque o zagueiro, ele vai chegar no atacante com medo de fazer um pênalti, então não tem porquê você entrar em desespero com a bola ali. E realmente, muita calma, como vocês bem pontuaram, não é merecido realmente o empate do Vitória, pelo que apresentou nesse primeiro tempo aí, principalmente por esse final, né? Que o Novo Horizontino foi realmente pra cima ali do Vitória. Ó, você que tá ligado aqui no nosso show do intervalo no Flow Sport Clube, meu amigo, por enquanto empate, hein? O empate dá acesso ao nosso grandioso Vitória, tá bom? Deixa o seu like aí, nós estamos aí, chegamos a bater aí 33 mil aparelhos conectados aqui com a gente, então muito obrigado pela sua companhia. Cara, você que é do Vitória, deixa seu like. Quem é torcedor do Vitória e acredita no acesso hoje, deixa o like que eu quero ver isso traduzido em likes, hein? Ó, não vai deixar agora o Vitória na mão, deixa seu like aí. Quero pedir pra vocês também seguirem o Flow Sport Clube nas redes sociais, estamos em todas, tá bom? Estamos no X, estamos no Twitter, estamos no Threads também, que acho que já morreu, né? Ninguém pois usa, é, eu pensei isso é. Hoje. É, eu quase tuitei assim, e o Threads, hein, gente? É. Tipo, esqueceram. Foi de arrasta pra cima. Tentaram combater ali o X, não conseguiram. Elon Musk continua ainda no pedaço. Não tiraram. Mas estamos em todas as redes sociais, então segue a gente lá, que sempre tem informações. Quais são os horários dos programas, quais são os convidados, segue a gente lá. E claro, eu preciso falar pra você, da Dali, rapaziada, não tenha delay na sua transmissão, meu amigo. Não saiba que sai um gol do seu time pelo seu vizinho. Isso é ruim. Entenda um pouco mais da Dali, que tá ajudando. Aliás, estamos em parceria com a Dali desde o início da Série B aqui no Flow Sport Clube, tá bom? Ela entra diretamente com as imagens, essas imagens que vocês têm, essas imagens lindas aqui pra acompanhar esse super time aqui do Flow Sport Clube. São cedidas também pela Dali, então todas as informações estarão aí na nossa descrição, tá bom, meus amigos? Agora vamos lá, Razan e Raí. Estamos vendo melhores momentos do primeiro tempo, aí o lance do gol, o chute do Giovani de longa distância, o Lucas Arcanjo espalma, e a impressão que eu tive é que ele passa a linha da bola e ele tem que fazer um movimento para evitar o gol. A posição é legal do Rômulo, ele tá ligado. Quarto gol dele nos últimos três jogos do Novo Horizontino, fazia 1-0 aos 19 minutos da primeira etapa, colocando até justiça pelo que os dois times apresentavam até então. Mas o Lucas Arcanjo colaborou nessa, Raí. É, ele espalma a bola pro meio da área, né? Fico com essa leitura sua também de que ele passou da bola, né? No momento em que ele tenta ali fazer a defesa, ele tinha passado um pouco. Quando ele percebe, a bola tá muito em cima dele. E aí ele acaba espalmando pro meio da área. Foram 20 minutos de uma pressão, né, muito grande do Novo Horizontino, né? Até no número de finalizações e no volume mesmo do jogo, né? O Novo Horizontino finalizou 10 vezes nessa primeira etapa. Olha a chance que o Léo Gamalho teve nesse rebote da finalização do Yuri Castilho. Ele manda na lateral, ó. É, chutou muito mal, né? A bola pegou uma curva e vem sair na lateral aqui esquerda. Já era o momento em que o Vitória começava a reagir, né? Porque o momento inicial do jogo foi muito bom do Novo Horizontino. Os primeiros 20 minutos com 65% de posse, muitas finalizações. O gol marcado pelo Romo. Depois disso, o Vitória começou a entrar no jogo, trocar um pouco mais de passes, até para se ter uma ideia, né? O Novo Horizontino bateu 66% de média de posse de bola no começo do jogo. Terminou o primeiro tempo com 52%. Isso mostra que o Vitória conseguiu entrar no jogo ao longo da partida, né? Foi diminuindo esse volume do Novo Horizontino. Terminou o primeiro tempo, o Vitória com 48% e 5 finalizações. Uma delas, esse gol aí do Léo Gamalho, já era um dos últimos lances, né? E de novo, como no comecinho, destacar, como no momento do gol, né, destacar a participação do Camutanga, que recupera a bola no meio campo, um duelo ali individual, ele toma a bola, faz o passe pro lado, vem o cruzamento e o gol do Léo Gamalho. Então o zagueiro... E o Adriano tenta chegar no Yuri Castilho, porque ele acha que ele conseguiria cabecear, com esse movimento ele abre a marcação do Léo Gamalho, e aí vira efeito dominó. O William Lepp tenta fazer a cobertura e já era. É, por isso que o Yuri Castilho também virou titular, né, Raza, nessa reta final da Série B, ou no segundo turno, vai? Yuri Castilho balançando o corte ali na comemoração. Porque o Yuri Castilho é um jogador que atua aberto pelo lado, mas ele é alto e forte fisicamente, então muitas vezes ele aparece como um segundo atacante. Mais perto do Léo Gamalho, abrindo o corredor para quem esteja ali na lateral esquerda. Pode ser o Edson Lucas, hoje o Mateuzinho, que não foi bem na minha visão. Pode ser até um ponto de correção aí do Léo Condé para esse segundo tempo. Talvez uma troca, colocar um lateral ou um outro jogador nessa função, né? Porque não deu muito certo
essa ideia de ter aí o Mateuzinho na lateral esquerda. O Vitória foi muito vulnerável pelo seu lado esquerdo no primeiro tempo. Situação de momento com esse empate parcial no Jorgão, Grêmio Novo Horizontino 1, gol do Rômulo. Vitória também um gol aos 50 do primeiro tempo com o Léo Gamalho. Foi literalmente o último lance do jogo, porque quando o Novo Horizontino ia dar saída, a arbitragem apontou o centro e terminou a partida no primeiro tempo. Vitória está garantindo o acesso nesse momento, com o empate não depende de mais ninguém. Para ser campeão ainda nessa rodada, na 36ª rodada, aí ele depende dos jogos de terça-feira, do Criciúma e também do Juventude. Precisa secar o Criciúma tem que perder para o Guarani, jogando fora de casa no Brinco de Ouro da Princesa, e o Juventude pode no máximo empatar com o ABC, que já está rebaixado. Com essa combinação e o empate, aí o Vitória seria campeão, como a gente diz, no sofá, sem entrar em campo na terça-feira, contando com a derrota do Criciúma e, no máximo, o empate do Juventude. Se deixar para a próxima rodada, é simplesmente Vitória e Sport no Barradão. E eu já vi torcedor do Sport aqui, que certamente está ligado, porque o Sport empatou com o Atlético Goianiense nessa rodada, o 0-0, exatamente resultado que ajuda demais o Vitória, porque são dois concorrentes diretos. O Sport precisa do resultado na próxima rodada. Eu já vi um torcedor aqui, acho que foi Santana o nome dele, falando assim: ô Vitória, colabora com esses três pontos aí na próxima rodada com tem, a gente. Não vai colaborar, não. E tem essa coisa também, rivalidade. Pro Vitória é uma oportunidade dupla de ser campeão e tirar um adversário. São, né, no Barradão, do título, do primeiro título nacional. A gente conversou um pouco sobre isso. Em 92, o Vitória foi vice-campeão brasileiro da Série B contra o Paraná. Aí ele sobe. Em 93, é vice-campeão brasileiro da Série A contra o Palmeiras. E em 2010, perde a Copa do Brasil pro Santos. Então já teve três vezes ali na boca para ganhar um título nacional e acabou perdendo. Tem essa nova chance nesse ano. E tem essa zoeira que os rivais fazem de ser o vice, né? Eu até perguntei hoje para uma pessoa que trabalha no Vitória o que significaria o título. Eu quero saber do torcedor que está aqui com a gente no Flow. O que significa para você, torcedor do Vitória, ser campeão da Série B e também o acesso? As duas coisas. Perguntei para uma pessoa no clube e falou assim: ó, o título seria a consagração. Porque a gente bateu na trave contra aquele time fantástico do Palmeiras que o Rai acabou de lembrar da década de 90. É, time que quebrou recordes ali no início da década de 90. Bateu na trave contra o Santos de Neymar, Ganso, em 2010, na final da Copa do Brasil. O Santos é o campeão da Copa do Brasil, o Vitória fica com vice de novo. E o título é para terminar com essa história de: ah, o Vitória não consegue ser campeão nacional, o Vitória é vice. Então foi esse o sentimento que eu vi de gente que trabalha no clube. E na sequência, depois que a galera falar aqui, o que significaria para eles? Vou falar já agora, o acesso e também o título. Fui apurar uma informação a respeito do futuro do Vitória, conseguindo, caso o cenário de título se confirme, sobre o que pode ter de impacto no futuro do Barradão, que fez ontem aniversário, 37 anos, é chamado de santuário pelo torcedor Manuel Barradas. Boa. Se vier o título, no bastidor do clube, existe uma expectativa e até uma convicção por parte de algumas pessoas de que o Vitória vai conseguir naming rights para o Barradão. Olha aí, cara. Existe esse bastidor e essa expectativa no clube de o Vitória, se conseguir confirmar o título, vir investimentos e um naming rights. É um desejo, uma expectativa que existe na diretoria do presidente Fábio Mota, que é hoje o responsável pelo comando do Vitória. E mais, vão querer colocar cadeiras no restante ali do estádio do Barradão. Só deixar um setor popular atrás dos gols, onde normalmente fica a torcida dos imbatíveis atrás de um deles, que faz aquela conexão que a gente viu a série bem inteira, né? Todo pós-jogo, o time Sim. vai na galera e faz aquela cantoria. Então, a ideia seria colocar assento ali nessas áreas e manter esse setor popular atrás dos gols, possivelmente com naming rights. É um desejo, uma expectativa, porque isso tudo valorizaria ainda mais a marca do Vitória, que bateu hoje, repito, o recorde de sócios, 27 mil sócios o Vitória chegou hoje no programa Sou Mais Vitória, e a expectativa é que com o título, a frase que eu ouvi foi assim: imagine sendo campeão, quanto que esse número pode aumentar ainda mais. O Barradão, para efeito de comparação e de noção de parâmetro, cabe cerca de 29 mil. Então já está chegando praticamente o número de sócios de 27 com a capacidade do Barradão. Vai chegar no momento que daqui a pouco quase todos os sócios, se fizerem presente, claro que não tem sócio do Vitória só quem mora em Salvador, evidente, é um time de proporções nacionais, mas quanto mais sócios, mais garantia de receita o clube tem, e a gente tem vários exemplos disso, né? O Inter, o Palmeiras, o Corinthians poderia ter mais, mas enfim, os grandes clubes também do futebol brasileiro apostam muito nessa bilheteria de sócio. Mas quero ouvir da galera, então, o que é para você, torcedor do Vitória, o que significaria o título da Série B e o acesso também? Acho que é importante a gente ouvir a rapaziada, né, Cross? É exatamente isso, cara. E ó, o que cairia bem, hein? Comemorar um título, comemorar um acesso no seu em casa.
não tem nada igual, cara. Comemorar em casa é outra parada, com a tua torcida. É muito mais emblemático, é muito mais simbólico. Fica melhor nas fotos, tá bom? Fica muito mais bonito, porque é o que também vem de lembranças aí. E, cara, seria bem legal aí que acontecesse. Mas se vir antes também, ninguém vai reclamar. Claro, né? Que essa não. Essa é a grande realidade. Mas é aquele negócio, já esperou tanto tempo? É. Se tiver que esperar mais uma semaninha, o torcedor não vai se incomodar. Mas se tá querendo gritar logo, pelo menos esse do acesso. Pode ser que venha um acesso hoje. Se os resultados de terça-feira não ajudarem, ele permanece só com acesso, que é o principal objetivo. E quem sabe pode confirmar o título contra o Sport. É um cenário possível também, Raí, porque o Juventude tropeçar contra o ABC é difícil. A gente está falando muito do Lanterna e já rebaixado para a Série C do Brasileiro. E o Juventude brigando. E o Juventude é o melhor visitante do campeonato. Então, a tendência é que o Juventude ganhe esse jogo. O outro duelo entre Criciúma e Guarani, né, na casa do Guarani, Guarani e Criciúma, já é um jogo mais imprevisível, porque o Guarani tá na briga ainda, né? Se o Guarani ganhar esse jogo, vai a 59 e sonha ali nas rodadas finais, vai continuar sonhando. Então, o acesso é muito provável no dia de hoje, o Vitória depende só das suas próprias forças. O título, nessa rodada, eu acho difícil que o Vitória consiga. Então, vai ficar pro domingo que vem, no sábado que vem, né? Esse jogo vai ser num sábado. No Barradão, nesse duelo aí contra o Sport, vai ser um carnaval aí em Salvador, sem dúvida, fora de época. Pra título, se o Vitória vencer hoje fazendo o segundo gol, aí ele teria que torcer pro Criciúma não ganhar do Guarani, certo, fora de casa. No máximo empatar. Se continuar empatando, aí ele tem que torcer pro Criciúma perder e pro Juventude, no máximo, empatar contra o ABC, que é o Lanterna. Um resultado difícil pela situação do ABC, que já não tem mais pretensão nenhuma no campeonato. Tava dando risada porque eu vi um comentário aqui do Raí dos Santos, é o seu xará, mas ele tem o escudo do Vitória aqui no Avatar, enquanto a gente já tá vendo os times voltando pro gramado. Ele falou assim: significa, sobre o título, que vai ter gente correndo pelado na rua, meu irmão. O tal do baiano é louco. É uma loucura, carnaval fora de época mesmo. Se o Vitória confirma o acesso e ou o título, o Jorge tá dizendo, ó, pra mim o título é a coroação do sofrimento que passamos da C pra B e pra A. Carimbando, justo, né? Justo. O último que conseguiu isso, né, se tornou uma referência de gestão, de trabalho, né, e de futebol do Nordeste também nos últimos anos, que é o Fortaleza. O Fortaleza também conseguiu essa escalada, né? Verdade. Da Série C para a Série B, da Série B para a Série A. E é um exemplo legal para mirar, em né? Em dois anos, né? E faz uma gestão espetacular, fez final continental recentemente, o título não veio, mas quem tá sempre chegando, uma hora ganha. E não parou de escalar, né? Não. Mesmo na Série A. Tá ganhando. Continua. Aí. Ganhou 5 estaduais seguidos, ganhou 2 vezes a Copa do Nordeste. Bateu na trave da Sul-Americana. Vive uma grande fase. O Fortaleza é, sem sombra de dúvidas, um exemplo aí para se olhar e conseguir... E tentar copiar, né? 2 mudanças aí no Vitória para esse segundo tempo. João Vitor e Matheus Gonçalves. João Vitor, zagueiro. Matheus Gonçalves, atacante de lado. Mudança dupla, o Léo Condé. Acho que vai sair o Mateuzinho, né? Me parece meio óbvio. Entendendo que o time não foi... Ó, o Giovani Augusto é o primeiro. Giovani Augusto é o primeiro a ir embora. Sai com a 10 para a entrada do Matheus Gonçalves, 18. E o João Vitor é zagueiro. Camisa 3. Vai sair o Léo Gamalho, hein? O Léo Gamalho saiu mancando, né? No lance do gol. É verdade. Ele deu uma mancadinha ali. Então me parece que por isso aí vai mudar um pouco a configuração, né? Vai ter 3 zagueiros. Vai espelhar os 3 zagueiros com o Novo Horizontino? Vai ter 3 zagueiros agora o Vitória também. A ver quem vai fazer essa ala. Pode ser o Matheus Gonçalves nessa ala, devolvendo o Matheuzinho pro meio na função do Giovani Augusto. Ou dar mais liberdade sem a responsabilidade da marcação pro Matheuzinho, que é a melhor característica dele. Sim, então porque ele na marcação não é. Eu apostaria, Raza, num sistema agora, né? Com os 3 zagueiros. Zeca de um lado, Matheus Gonçalves do outro. O Mateuzinho na armação à frente de Dudu e Matheus Trindade. E aí o Yuri Castilho sendo esse homem mais avançado. Tá mancando o Léo Gamalho. Tá mancando, a gente tá vendo ele indo pro banco. Foi substituído o autor do gol. É, no lance do gol ele já saiu ali mancando um pouco mais. Né? Se confirmado esse resultado, terá sido o gol do acesso do Léo Gamalho. Olha que mensagem legal do Victor Mariano, enquanto a gente tá vendo o Camutanga puxando a resenha ali com a galera na volta do intervalo. Esse título seria a redenção para uma torcida que vem sofrendo há anos. E a oportunidade de desfrutar ao lado do meu pai, que me ensinou a torcer pelo amor da minha vida, o Sport Clube Vitória. Muito legal, né, cara? Isso também é futebol, né? Isso é muito legal de se ouvir. A gente até recebeu aqui um convidado que tinha mais ou menos isso com a Portuguesa. Mesmo depois de tudo que aconteceu, o cara tá lá no estádio acompanhando e tal. E isso também é muito legal de se ouvir, cara. É muito bom quando a gente tem um amor que passa por cima de adversidade, porque... O Vitória passa por maus momentos mesmo, agora tá bem, que bom, mas é muito bom ver como o torcedor ele é fiel, né? Eu sei que torcida no Brasil só tem uma, que é a Fiel, que tem o nome de marketing que utilizaram,
Mas, cara, tem muitas outras torcidas que são muito fiéis também. Pode colocar do Vitória, pode colocar do Vasco. Sim, tem outra coisa. O Vasco é um baita exemplo. Muitas vezes o sofrimento fideliza o cara. Mal, o amor cresce no sofrimento. E o cara tá ali em cima. Sensacional. E aí quando vem uma glória, né, como é essa que o Vitória, usando a palavra que você gostou, se avizinha, aí a explosão é muito maior. E a explosão será maior ainda agora com o segundo tempo de até aqui. Um para o Novo Horizontino, um também para o Vitória. Você ligado com a gente no Flow Sport Clube. O rubro-negro com o uniforme número 2, todo branco, em detalhes vermelhos. E o Novo Horizontino de camisa aurinegra, amarela e preta com listras verticais na sua camisa. Tá aí no detalhe o Rômulo para você com a bola. Fez o gol no primeiro tempo do Tigre. Soltou para Marlon, faz o levantamento para a área. Mateuzinho, só na proteção, foi inteligente, espera a bola sair em tiro de meta. Se você chegou agora, alteração dupla do Léo Condé no Vitória. Entraram o zagueiro João Vitor e o Matheus Gonçalves. Saíram Giovanni Augusto e Léo Gamalho, o autor do gol no último lance. E não é força de expressão, tá, gente? Literalmente o último lance do primeiro tempo foi o gol do Léo Gamalho aos 50 da primeira etapa. E assim estamos neste momento com o Novo Horizonte no 1, Vitória 1, resultado que garante o acesso do Vitória para a elite do futebol brasileiro depois de 5 anos longe. Agora, Razan, vou te falar, eu vou te fazer uma pergunta, cara. Seu time tá amassando. Último minuto, você toma um gol, que balde de água fria, hein, cara? É pra ir pé da vida pro vestiário, né? E tem o efeito dos dois lados. De um sabendo que não tava jogando o seu melhor futebol. Sim. E, pô, mesmo em dias assim, a gente tá conseguindo, então as coisas estão acontecendo. E pro outro, pô, não é possível, né? Estamos fazendo tudo certo. E vem talvez até o trauma, entre aspas. Trauma é uma palavra pesada, mas vem o filme do jogo anterior. Porque o Novo Horizontino empata em um 2x2 com o Atlético Goianiense. E no último lance do jogo, tem um pênalti ao seu favor e o Ronaldo perde. Então já teve esse resquício de que poderia ter feito melhor no último jogo. E no último lance do segundo tempo, perdeu a oportunidade. Agora, no final do primeiro tempo, também é castigado o Novo Horizontino. Tem gol, Raí Monteiro? Hulk abre o placar para o Atlético Mineiro contra o Goiás na Arena MRV. Aí. Goiás cada vez mais complicado. Já foi também. Grande Hulk. Quando ele não tá chorando, ele faz gol. É bola, né? Só podia parar de chorar, mas é bola. Toma essa cornetada. Roberto, passa no meio de dois. Sem falta para arbitragem, Marlon dividiu, a bola vai sobrar para Lucas Arcanjo. Tranquilamente, para fazer a reposição, o goleiro da fábrica de talentos do Vitória. O Vitória que é muito conhecido, principalmente pelas inúmeras contribuições de revelações para o futebol brasileiro. Conversando com o pessoal do Vitória, eu falei assim, qual lista de revelações não pode deixar de falar? Quem tem que estar nessa lista de revelações do Vitória? Ele me falou assim, ó, Dida, Bebeto, Vampeta, Júnior lateral esquerdo, Hulk, Davi Luiz, Elkson e de ídolos, Mário Sérgio, Osni, além do Dida, do Elkson também, o André Catimba, o Petkovic, Ramon Menezes, o reizinho da toca, o Bebeto, tetracampeão com a seleção brasileira em 94, vitória de 29 títulos baianos, tantos títulos da Copa do Nordeste, o primeiro deles, o Vitória briga para ser reconhecido, né? Conquista lá de 76, mas os quatro que o futebol de uma maneira geral reconhece, 97, 99, 2003 e 2010, e agora buscando o primeiro título nacional. Tem uma falta a favor com Osvaldo e Mateuzinho. Jogada ensaiada. Mateuzinho faz o levantamento. A bola ainda tá viva. Chegou para tirar dali o Giovani. Briga Mateus Trindade. Roubada de bola, Yuri Castilho ajeitou, fez o passe de lado, vem cruzamento. A bola vai direto para fora. Tranquilidade para Georgimi, só tiro de meta. Tá mal de revelações do Vitória na fábrica de talentos? Ah, tem muita gente boa aí, né, nesse meio. Revelou muita gente boa e continua fazendo, né? O Lucas Arcanjo, por exemplo, é um atleta revelado nas categorias de base do Vitória que faz uma belíssima trajetória aí no Brasileiro. Não à toa o nome conhecido dos jogadores que saem da base do Vitória é fábrica de talentos. Agora, porque... legal essa questão aí, né, Raza, que você também citou dos títulos da Copa do Nordeste. A gente lembrar que em 2 anos que o Vitória fez, teve decisões nacionais, melhor dizendo, né, 92 a Série B e 2010 a Copa do Brasil, ele foi campeão da Copa do Nordeste, né, o que reafirma a força que aqueles times do Vitória tinham. Dudu dá o tapa pra frente. A bola vai se perder pela linha lateral. E é só arremesso, tá aí o torcedor do Vitória que viajou até Novo Horizonte para levar o seu incentivo no jogo que pode carimbar o acesso. E o que é legal dessa... Olha só o Giorgi, hein? Nossa. Meteu um drible para cima, ousado, tá? Até eu não tava esperando. Ninguém.
Mas o que é legal dessa lista, né, de revelações do Vitória é que geralmente um clube, quando ele é revelador assim, sempre tem uma posição que revela mais, né? Sim. Ou é mais um zagueiro. E nessa lista aí, olha só. Tem de tudo. Tem de tudo. Zagueiro, cara. Atacante, pô, meia, lateral. Você falou do Dida, me deu até vontade de chorar. Nossa Senhora. O homem de gelo. O homem. Grande goleiro do futebol brasileiro e mundial. Aí a recuperação de bola do time do Vitória. O lançamento mais pra trás. João Vitor. Parecia que ia espanar o taco, mas conseguiu mandar pela linha lateral. 5 minutos já de segundo tempo. Passa rápido. Um para o Novo Horizontino, um também para o Vitória. Senta o dedo no like, hein, chat? Tô sentindo falta do seu like. Colaborando com a gente aqui no Flow Sport Clube. E também se inscreva no canal. Todo final de semana tem transmissão de Série B. Olha só o Jorge, hein? Vai de primeira? Que é isso? Ainda deu uma engrossada ali. A bola bateu na perna direita, na esquerda. Mas deu certo. Falaram que faltava o Vampeta. Vampeta citamos. Vampeta tá aqui na lista que a gente citou. Vampeta, pentacampeão mundial com a seleção brasileira em 2002. Vamp. É, exatamente. Agora fiquei curioso se ali na frente o Vitória realmente for campeão e os naming rights saírem. Curioso para saber qual poderia ser o naming right que chegaria no Barradão, estádio Manuel Barradas, o santuário da galera do Leão, de 37 anos recém-completados ontem, no dia 11 de novembro. Uma semana especialíssima para o torcedor rubro-negro que está aguardando com tanta ansiedade a volta para a elite do futebol. Passamos de 6 minutos. Camutanga pressionado. Olha o desarme, vem Marlon. Pela entrada da grande área, Marlon, chute de longe. Lucas Arcanjo. Faz a defesa em dois tempos. E agilidade para fazer a reposição. Lançamento para Matheus Gonçalves. Tá de mano a mano com o Liger. Tocou com o Osvaldo. De novo para Matheus Gonçalves. Dá uma cadenciada, recomeça tudo com o capitão Zeca. Já já, Raí Monteiro analisa pra gente essa mudança tática. Você tá vendo aí os três zagueiros, ó. João Vitor, o Camutanga e o Wagner Leonardo. Aí o Dudu. Léo Condé preferiu trocar o esquema no segundo tempo. É, principalmente pra reforçar o lado esquerdo, né? Quem joga por ali agora é o Wagner Leonardo. E não mais o Mateuzinho apenas como um lateral, né? Que sofreu muito, aliás, na etapa inicial, né? Foi... O Novo Horizontino criou muito naquele setor, né? Ele mantém o Mateuzinho pelo lado esquerdo, mas agora como um ala, né, mais adiantado. E aí o Yuri Castilho jogando mais perto do Osvaldo, né? O Osvaldo mais centralizado, o Yuri Castilho como segundo atacante. E o Matheus Gonçalves aqui do lado direito, que entrou no jogo há pouco. Tem sido assim o Vitória nesses minutos iniciais. Giovani escorou para o passe do Marlon. Recuperação do Dudu. Acelera com Osvaldo. Já foi desarmado. E o Novo Horizontino recomeça tudo com o Jorge Mi. Aqui no chat o Misael tá perguntando: cadê o Wellington Nem? Tá no banco de reservas. Tá achando que é jogo pro homem. Tá falando aqui, ó. E o Dudu tá caído. Agora sentindo no gramado com quase 8 minutos deste segundo tempo. O atendimento autorizado. É jogo pra Wellington Nem, Raí Monteiro? Ah, acho que nesse momento não, viu, Raza? Até cobrei na semana passada, entre aspas, é claro, a entrada dele aqui no jogo contra o Vila Nova, achava que ele poderia contribuir, mas no panorama desse jogo, a gente não pode perder de vista que o Vitória joga pelo empate para garantir o acesso hoje, né? Então, também, em algum momento, isso vai entrar em campo. O Léo Condé já deu uma reforçada no sistema defensivo, já não tem sofrido tanto nesse começo do segundo tempo. O Vitória me parece também um pouco, entre aspas, vai satisfeito com esse empate que se desenha nesse momento. E a falta do Giovani nessa chegada atrasada em cima do Dudu, motivo pelo qual ele está sentindo... E o Carrumaca autorizado. O Wellington Nem é aquele mesmo, tá? 31 anos, 2 gols e 3 assistências em 29 jogos. Ex-Cruzeiro, Fortaleza, Fluminense, São Paulo. É moleque de Xerém, né? Essa base tão especial. A gente como acabou faz de falar. Gente também boa pro futebol. É, a gente acabou de falar da fábrica de talentos do Vitória. A gente tá vendo de novo essa pegada forte do Giovani por cima, mostrando as travas da chuteira. E o detalhe do Eduardo Batista, técnico que está prestes esse a completar um ano. Esse mais preocupado, porque para o time dele o empate é um péssimo resultado, né? O Novo Horizontino fica ali ainda em sexto, 2 pontos atrás... Chegando a 58, né? É, 2 pontos atrás de Juventude e Criciúma, só que esses dois ainda jogam na rodada, né? Exato. Pode chegar a 63 e o Atlético Goianiense já tem 61, ou seja, 3 a mais.
Faltam só duas rodadas, né? Três pontos atrás, com seis para serem disputados, deixa a chance do Novo Horizontino de subir bem pequena. Foi literalmente para fora do campo agora o Rômulo, autor do gol. Aliás, se Criciúma e Juventude ganharem nessa rodada, né? A gente tem uma grande chance de chegar ao último jogo da Série B com o G4 já definido, né? Que não parecia ser um panorama aí muito esperado, imaginado, né? Com o Atlético Goianiense, Juventude e Criciúma além do Vitória, né? Então, se esses dois conseguirem a vitória, as suas vitórias nessa rodada, fica bem próximo de ficar, de se definir aí o G4. Bola escorada do Ronaldo, corte do Wagner Leonardo. Mateuzinho despacha pra frente. César Martins responde. Já passamos de 10 minutos do segundo tempo. 1-1. Resultado carimba o acesso do Vitória. Roberto fez o giro. Matheus Trindade foi rápido no raciocínio. Jogou a bola no adversário e ganhou o arremesso lateral. O resultado que ajudou demais o Vitória na rodada foi o empate entre Sport e Atlético Goianiense. Sexta-feira na Ilha do Retiro. Esse 0-0 deixou a situação ainda mais confortável para o Pitbull enraivado. O colossal Sport Clube Vitória que quer o acesso à elite do futebol brasileiro. De onde, convenhamos, jamais deveria ter saído. Arremesso do Roberto. Bote do João Vitor. Posse de bola equilibrada. 52% para o Novo Horizontino a 48% do Vitória. Ronaldo. Passe interceptado pelo Matheus Trindade. Levantou o pé esquerdo ali. O Dudu, arbitragem, segue o jogo. Giovani. Esse é Rômulo. Faz abertura, dificuldade no domínio para o William Lepp. Tomou aquele trança-pé, né, do Mateuzinho. E a falta marcada pelo Alisson Furtado. Detalhe do Matheus Gonçalves, que entrou no intervalo do jogo. Proteção de bola do Mateuzinho. Faz bem o giro, sai na boa, sai na moral. Lateral improvisado hoje no time do Vitória. Está agora como ala nesse esquema de três zagueiros do segundo tempo. Recuperação do Novo Horizontino. Está pedindo aqui o Rômulo. A bola ia chegando no Ronaldo, mas vai ficar de graça com o Lucas Arcanjo. Já está na hora do Novo Horizontino mudar neste segundo tempo. Quero ouvir já o nosso Raí Monteiro. Recuo de bola tranquilo para o Giorgimi. Tigre voltou mais cadenciado nesse segundo tempo, sem impressionar. Precisa vencer jogando em casa no Jorgão. É, não conseguiu voltar com o mesmo ritmo do primeiro tempo, não, o Novo Horizontino, né? Olha a chegada para o campo de ataque. O toque por cima do Douglas Bádio na trave! Mais sorte do que juízo para o Lucas Arcanjo! Uma bobeira incrível de falta de comunicação entre a defesa. Por muito pouco o Tigre não faz o segundo. Caprichosa, cruel. A danada foi na trave. Torcedor do Vitória respira mais aliviado. Ufa, o torcedor do Tigre não acredita. Como é que ela não entrou, Raí Monteiro? É, você definiu bem o lance, Raza, que o Vitória teve mais sorte aí do que juízo nesse lance. No caso, o Lucas Arcanjo, né? E tava falando exatamente sobre o Novo Horizontino não estar bem nesse segundo tempo. Não voltou com o mesmo ímpeto da etapa inicial, aquela pressão, as finalizações. E também, né, isso acontece porque tem menos espaço, né? O Vitória voltou mais bem organizado do intervalo, com essa linha de três zagueiros, uma linha de cinco para se defender em muitos momentos, preenche melhor os espaços, né? E o Novo Horizontino não consegue ter tanto volume. Vamos ver se essa finalização na trave é uma senha aí pro Novo Horizontino voltar forte pro jogo, que não aconteceu até aqui no segundo tempo. Bonita troca de passe agora, Douglas Bádio. Passou o Marlon, Douglas Bádio, chute pra fora! Passa muito perto, tá dando escanteio, arbitragem do Alisson Furtado. Acende uma fagulha de chama com imposição pro Tigre no segundo tempo. Nos pés do capitão Douglas Bádio é quem vai colocando a bola no braço e falando: vou resolver. Duas grandes chances criadas por ele. Uma ficou no travessão, a segunda, a batida cruzada ganha escanteio. Tá aí o César Martins, hein? Zagueiro artilheiro, tem 5 gols. Preparado o Rômulo. Escanteio para o time do Novo Horizontino. Bem aberto o levantamento. César Martins subiu. Tem sobra. Marlon tocou nela. Tá valendo. Adriano. Pouco espaço. Faz o cruzamento. Liger não teve o domínio. Tira de qualquer maneira o capitão Zeca.
É o momento de mais pressão agora nesse segundo tempo do Tigre. Vai pro arremesso o Roberto. Já vamos chegar a 15 minutos do segundo tempo. Resultado vai dando acesso pro Vitória. É ruim pro Tigre esse empate. Fica mais longe do G4. Lançamento para dentro da área. Falta de ataque. Já pegava um empurrão ali do César Martins. E o Lucas Arcanjo tem pressa. Mas a pressa, como sabemos, é inimiga da perfeição, Cross. Inimiga da perfeição agora. Realmente, os últimos minutos aí, o Novo Horizontino teve essas chances. Mas é o que a gente falou, né, cara? Tomar um gol naquela altura do campeonato do primeiro tempo é um balde de água fria. Os caras voltam realmente um pouco mais para baixo. Agora, tem muito tempo ainda aí para rolar. E vamos ver, tomara que o Vitória também não volte a ser o que estava sendo no primeiro tempo, né? Que estava muito abaixo, com o Novo Horizontino literalmente jogando o Vitória para trás. Vamos ver agora se o jogo vai meio que se equilibrar com essas mudanças do Vitória e com esse Novo Horizontino aí diferente. E tá cedo pro Vitória abrir mão do jogo, hein? Se for ficar só se defendendo no segundo tempo, o Novo Horizontino tem qualidade. É um dos bons mandantes da Série B do Campeonato Brasileiro, o quinto melhor mandante até aqui na competição. Vai buscar o resultado porque sabe que precisa da vitória para ainda sonhar com acesso. Se vence hoje, pula para a terceira colocação, mete uma pressão gigante nos concorrentes. Muita coisa em jogo. É, e no primeiro tempo já se safou muitas vezes de levar o gol, né? Uma hora a sorte acaba, o Razan. Exatamente. Yuri Castilho. Pisa na bola, gira para um lado, faz bonito drible. Toque para o Matheus Trindade. Osvaldo. Pedalou na jogada característica. O Roberto foi só no corpo. E a falta está marcada. Vai pintar cartão amarelo, hein? Tá sentindo ali na altura do pescoço o Osvaldo. Cartãozinho amarelo para o Roberto, lateral esquerdo do Novo Horizontino. Na minha lista aqui dos pendurados, constava o nome do Roberto, então desfalca o time na próxima rodada da Série B do Campeonato Brasileiro. Lembrando que faltam apenas duas, né? Só duas rodadas nessa reta final. Novo Horizontino pega o Londrina já rebaixado fora de casa na sexta-feira e depois fecha contra o Criciúma em casa. E o Vitória encara o Sport no Barradão e depois fecha com a Chapecoense fora. Olha aquele lance do Douglas Baggio. Como a falta de comunicação entre Wagner, Leonardo e Lucas Arcanjo, a bola caprichosamente batendo no travessão. Ainda voltou nas mãos do Lucas Arcanjo. Que lance. Isso daí é lance de videogame, viu, Lazar? Esse lance só acontece em videogame e nesse jogo. Parece calculado, impressionante. Vem o Vitória na bola parada. Zeca faz o cruzamento. Subiu para fazer o corte. A defesa. Chute de longe, reclamação de um toque no braço. Douglas Baggio acelera o contra-ataque. Disparou o Rômulo. Zeca foi muito bem agora na imposição. Para tomar a bola dele, o Camutanga recomeça tudo outra vez. Aí o Dudu de volta depois de cumprir suspensão pelo time do Vitória. Léo Condé fez duas no intervalo. Ô, Razan, eu tenho uma pergunta pro nosso querido Raí também, viu? O Raí que é sempre muito bem informado. Eu confesso que eu perdi o bonde, mas o senhor poderia me explicar o do porquê Pitbull enraivado? Porque tem uma música, né, agora lá no Nordeste, principalmente, né, que... Não sei se é um funk isso, Razan. Você que é um cara mais conhecido, que conhece mais o ritmo do momento do que eu. Mas acho que é um funk, né? Que o cara canta, que é o Pitbull enraivado. Exatamente. E a torcida do Vitória meio que pegou pra ela essa canção. Ele já esteve, inclusive, no Manuel Barradas, o Barradão. Olha o contra-ataque agora do Dudu. Fez o passe ruim nos pés do Liger. Tem a música. Você procura depois, tem lá Pitbull enraivado. Vou escutar. É um pagode, a galera tá falando aqui. Recomeça o Novo Horizontino. Dudu tá caído no chão, o jogo segue. Tem pressa o Tigre. Tá pedindo Marlon. Passe chega nele. Dominou, ajeitou. Marlon de longe, a pancada para no meio do caminho. Insiste Adriano. Faz a roubada. Cruzamento pra área, bola na boca do gol. Passa por todo mundo. Reclamação dos jogadores do Vitória, porque o Dudu tava caído na origem lá da jogada. E o Alisson Furtado não parou o lance. Agora, depois que a bola saiu pela linha lateral, ele mostra o cartão amarelo. E parece pro Giovani. Volante do time do Novo Horizontino, que claro, não gosta nada disso. É, voltou a subir a pressão aí nos últimos 10 minutos do Novo Horizontino, né? Criando oportunidades, finalizando. Vitória um pouquinho mais retraído nesse momento do jogo.
Vitória tá bem abraçado com o empate, né, Raza? Vamos falar a verdade, porque o empate dá o acesso ao Vitória, nem acho que seja uma estratégia ruim, não. É o resultado que o time precisa no jogo de hoje, né? O problema é se retrair demais, tá muito cedo ainda, né? O jogo não tem nem 20 minutos no segundo tempo e tomar uma pressão muito grande. Ficar aí durante 30 minutos vendo a bola bater na sua área. Olha o contra-ataque do Oswaldo, pode sair na cara do gol, Oswaldo invadiu, foi pro chão. Na disputa, nada. Ele reclama e a arbitragem dá só tiro de meta para o Novorizontino. Vai aguardar, claro, a análise do VAR, o Carlos Nunes Braga, do Rio de Janeiro. Nada! Nada, você ouviu no fundo, me pareceu o Eduardo Batista. Nada, alguém não quer esse pênalti. Veja de novo. Não foi, ó. Não foi nada. Segue o jogo. Adriano estava na demorou disputa por ali. Para finalizar o Oswaldo, né? Que tá jogando mais centralizado nessa reta final aí do jogo, ou nesse segundo tempo, melhor dizendo. Para ser esse cara da velocidade, né? Para receber um lançamento e tentar uma estocada quando vai mudar aí o Novo Horizonte. Vai entrar o Felipe Marques, atacante com a número 20, para a saída do Rômulo, hein? Autor do gol. Os dois autores dos gols então saindo já da partida. O Rômulo abriu o placar. Aos 19 minutos do primeiro tempo. Saindo para a entrada do Felipe Marques. Antes, no intervalo, o Léo Gamalho já havia sido substituído. A ver se ele vai mexer na estrutura, né? Porque o Felipe Marques é mais um meia, mais central, né? Aquele lance da bola na trave do Baggio. Não é um ala, né? Geralmente não joga como um ala, como tá atuando aí o Rômulo nesse jogo. Então vamos ver se vai mudar nesse sentido aí também o Eduardo Batista. Douglas Baggio se apresentou, já pediu, recebeu o Felipe Marques. Cruzamento muito aberto, né? Diretamente para linha de fundo, a bola ia passando, a arbitragem do Alisson Furtado já parava o lance. Posse de bola para o Vitória. E a expressão de preocupação do Eduardo Batista. Tá vendo o tempo passar e o seu time ficar no empate em casa, que não é bom negócio. Mais de 44 mil aparelhos conectados. Falta o seu like só. Qual que é a meta de likes? A gente não estabeleceu hoje, né? Ah, temos 8.300 agora, no mínimo 10, né? No mínimo 10, hein? Começar a conversar. Eu acho um bom número. Tem que bater 10zinho aí e logo, né? Cadê a galera do Vitória aí que acredita no acesso hoje? Vamos lá, rapaziada. Não der o like, não sobe, hein? Exatamente. Vamos largar o like aí, porque ajuda demais a gente continuar esse trabalho feito aqui no Flow Sport Clube, Razan. Se inscrevam também no canal do Flow Sport Clube. Agora estamos em campanha rumo a 1 milhão. Já passamos de 903 mil inscritos. Boa. Rumo a 1 milhão para receber aquela placa dourada e o cross guardar no estúdio aqui. Exatamente. Dividida do Yuri Castilho, ganhou o Oswaldo. Dudu vai na imposição, passa do primeiro e do segundo também. O Dudu esconde, né? Ele faz a proteção, se estranhou ali com o Douglas Bade, mas a posse de bola é do Novo Horizontino. Eu ia falar que ele esconde, mas aí vocês iam soltar um lá ele. Olha o lançamento para o campo de ataque, João Vitor. No momento exato, corte do zagueiro do Vitória. Tem pressa o Novo Horizontino. Vem com Douglas Baggio. Faz o passe, abertura pela esquerda. Felipe Marques. Tocou, Marlon passou dela. Giovani mais atrás. Esse é Liger. Tá quase no ataque o zagueiro. Fez o passe, Douglas Baggio invadiu, chute cruzado. É novo escanteio. O Tigre querendo rugir mais alto no Jorgão. Tem a chance na bola parada. Você vê a apreensão do torcedor do Vitória posicionado exatamente atrás do gol, onde está defendendo o Lucas Arcanjo. Escanteio perigoso agora a favor do time do Novo Horizontino. Levantamento na boca do gol para o Ronaldo. Ele subiu para cabecear. A bola desviada e é novo escanteio. É pressão do Novo Horizontino. Já vai se posicionando por ali o Marlon. Momento importante do jogo. Você viu o Heverson também ali. Quem bateu o escanteio entrou no time do Novo Horizontino. Marlon ajeita com carinho. Chance na bola parada. Levantamento bem aberto. Liger escorou para o meio da área. O chute, a bola desvia. Tira de qualquer maneira o Mateuzinho. Tentou sofrer a falta o Matheus Gonçalves. A arbitragem manda seguir. Douglas Baggio. Zeca deu um toque nela. Heverson faz a abertura. Falta do Dudu. O Vitória queria a falta anterior no Matheus Gonçalves.
Todo mundo cerca o Alisson Furtado. Que bela careca, hein? Não é? Eu aprecio calvos e carecas. Aliás, calvo é uma coisa e careca é outra. É bem não, diferente, não, é calvo definir. Isso aí. São calvos, né? Então ali, por exemplo, temos um belo exemplar de careca, né? Mas eu gostei ali do... É, o Marlon é uma bela careca. É uma bela... Careca e barbudo, né? E barbudo. Que dá um contraste legal. Falta clara do Dudu, nessa aí não tem nenhuma dúvida. Ia tomando uma caneta do Giovani, mas o Vitória reclama do lance anterior em cima do Matheus Gonçalves. A gente está sem o placar ali, né, nesse momento, mas 25 jogados neste segundo tempo. Importante informação. Muito obrigado, viu, Raimundo? O torcedor deve estar com a roenda a unha. Eu queria que fosse 45, mas ainda são 25. O do Vitória está desesperado já. Está naquele modo, acaba, pelo amor de Deus! Sabe aquele áudio que você já ouviu certamente? Falta perigosa, hein? Média distância, Yuri Castilho e Mateuzinho na barreira. César Martins dentro da área, o zagueiro artilheiro com 5 bolas na rede nessa temporada. Marlon na perna direita. Heverson também ali com a canhota. Expectativa no Jorgão. Marlon faz o levantamento. Subiu a defesa com o corte do João Vitor. William Lepo. Passe é excelente. Pela direita, Douglas Bade faz o cruzamento rasteirinho. Tirou dali João Vitor de novo. Everson tem a sobra. Faz o corte e vai soltar a bomba. Aí ele mandou lá na galera dos imbatíveis. E aí o torcedor do Vitória ganhou um regalo, um presente no Jorgão. Ou vai ter que devolver ali, né? É, normalmente pedem... O fiscal já estava ali. Para devolver. O Camutanga caiu agora no gramado, sentindo o zagueiro do Vitória, mas já está recuperado e o jogo reiniciado. Agora, o Razan, volta o Novo Horizontino a pressionar o Vitória, né? Sim. Assim, se repete a história do fim do primeiro tempo ali, né? Os últimos 20 minutos, Novo Horizontino passa a controlar mais o jogo e, assim, o Vitória já teve algumas alterações ali, vamos ver como é que vai se comportar, porque é o que a gente falou, a sorte uma hora acaba, né? E a gente tá vendo toda hora, todo lance ao Novo Horizontino que tá no campo de ataque. 5 finalizações a 1 pro Novo Horizontino no recorte só do segundo tempo. Ilustra o que o Kroos acabou de falar enquanto a gente está vendo o Giovani. E também nesse segundo tempo, Raza, 64% de posse para o Novo Horizontino. Terminou 50-50 praticamente o primeiro tempo. Aumentou aí a porcentagem do Novo Horizontino, que mostra, né, volume maior do time da casa nessa reta final. Vitória, já disse isso, né? Repito a minha visão. Está jogando pelo empate muito claramente nesse momento. Faltam 20 minutos para o jogo acabar. O empate garante o acesso. Vitória... que é o fim do jogo. Se encontrar um contra-ataque, uma bolinha para fazer o gol, excelente. Caso não, vai defender esse empate até o final. Você viu a mãozada que sobrou do Mateuzinho no rosto do William Lepo, por isso a reclamação do torcedor no Jorgão. Zeca, sai jogando bem. Dudu, esticou demais o passe, permitiu o corte do Adriano. Wagner Leonardo ia sendo traído pelo kick da bola, mas se recuperou. Mateuzinho, tem espaço. Desce o Vitória, Mateuzinho. Matheus Trindade. Chama para o jogo o Matheus Gonçalves, o seu xará. Sai da ponta, vem por dentro, solta com Zeca. Trabalha o capitão do Vitória. Espera a bola sair pela linha lateral e ganha o arremesso para o time visitante. Já passamos de 25 minutos do segundo tempo. 1-1, tudo igual. Esse resultado carimba o acesso do Leão da Barra. E me parece que já vem mudanças do Eduardo Batista. Tá conversando com a rapaziada, vai fazer aquela parada, né? A parada técnica para hidratação, tal qual no primeiro tempo. Porque o calor que faz no estado de São Paulo não é brincadeira. E atenção, hein? Batemos 10 mil likes. Boa, galera! Bom demais, hein? Parabéns a todos aí que deixaram like. Ajuda demais aqui o projeto do nosso querido Flow Sport Clube. Ajuda muito para que a gente continue trazendo essa transmissão de qualidade para vocês, para que a gente possa trazer até mais qualidade. Então, esse apoio que vocês dão, às vezes você pensa, ah, ó, mas o meu like só não vai mudar. Muda. Muda muito. O de cada um. Cada like vale muito. Eu já deixei o meu. Boa, boa. Então, agora, tem uma outra coisa também, né, Kroos? Temos 46 mil. Se cada um aí dos nossos amigos, 46 mil, pegar esse link e mandar para um amigo,
a gente já vai bater esse recorde de 79 mil simultâneos, que foi no jogo do Vitória aí há poucas semanas. Então, os amigos também podem nos ajudar nessa, né? Pega esse link aí e manda lá naquele grupo. Galera tá na resenha falando da rodada, assistindo talvez outros jogos. Manda lá o link pra ele assistir aqui com a gente numa segunda tela, talvez, ou colocar na TV, enfim. Nos ajude aí a chegar a esse objetivo, né? De passar os 80 mil simultâneos no jogo de hoje. É exatamente isso, galera. E ó, vamos lá, hein? Pode ser que tenha acesso do Vitória hoje. Então você, torcedor do Vitória, cara, manda o seu like, manda o link, assim como o Raio falou, ó, manda o link em todos os grupos aí que você tiver, aquele grupo proibido que eu sei que você tem no seu WhatsApp, o grupo da igreja, o grupo da família, manda lá, ó, tá aqui, é o meu Vitória, pode ser que suba. Ajude o Flow Sport Clube e participe diretamente aí do acesso, caso venha, do Vitória, tá bom, meus amigos? Entrou o Rodolfo com a número 77 no time do Novo Horizontino, saiu o Ronaldo, camisa 9, que perdeu o pênalti na última rodada, hoje perdeu aquela chance no final ali, né, do primeiro tempo, teve oportunidade no carrinho de perna esquerda, mas a bola acabou indo para fora, foi substituído, e parece que saiu também o Liger, saiu o Liger também com a número 4, para a entrada do 33, o Brian Borges, duas mudanças então do Eduardo Batista no time do Novo Horizontino. Agora, o Razan, sabe uma coisa que me fascina no futebol, cara? É a rivalidade. Eu acho que a rivalidade é o combustível do torcedor Sem dúvida. O que também faz o futebol ser o que é. E falando de rivalidade, cara, todos os times, né? O gremista não usa vermelho, o corintiano não usa verde, tem essas coisas, né? E na rivalidade aqui entre Vitória, a galera do outro lado não fala Vitória com exatamente. Né? Tem essa. Eu tava falando com o Caio. É triunfo, né? Triunfo. Galera do Bahia só fala triunfo. O Raí lembrou de uma faixa que é legal, né? Da torcida do Vitória na nossa última transmissão. Sobre como é que é o tamanho da rivalidade tão temido a ponto deles não citarem o nosso nome. É isso. Isso é muito louco, cara. Eu acho isso, assim, uma das maravilhas do futebol é realmente a rivalidade, assim. A que ponto o ser humano, ele se priva de algumas coisas porque o outro clube é animal, cara. Não, é faz, não tem a menor dúvida que tem torcedores de outros times por aqui na transmissão também, claro, pra dar aquela secada. Opa, sem dúvida. Não tem como ser diferente, é o que faz o futebol ser tão maravilhoso. Já pra vamos chegar tá a 31, hein? Perguntando aí, eu ia falar exatamente isso. 32 do segundo tempo nesse momento, pra quem tá perguntando aí da minutagem. Trabalho Novo Horizontino com o Heverson. Passe com o Giovani. Tá pressionado. Desarmado. Dudu já soltou com o Osvaldo pela esquerda. Desce o time do Vitória. Passou pedindo o Mateuzinho. Osvaldo tocou. Ajeitou o Dudu. Fez o passe Yuri Castilho. Pega Giorgimi. Teve toda a oportunidade para ajeitar o corpo, finalizar. Acabou chutando no centro do gol. Facilitou a vida do goleiro do Tigre. Mas chegou Vitória. Já responde rapidamente o Tigre. Se apresenta Douglas Baggio, recebe o passe do Giovani. Ele tá bem demais o capitão no jogo. Soltou por dentro, Heverson, para Marlon. Passou da linha da bola, teve que readaptar a sua passada. Chega pela direita o time do Tigre, Felipe Marques. Vai para a jogada individual, passou, Felipe Marques faz o cruzamento! Incrível a chance do Novo Horizontino! O Rodolfo escorou e ela passou para fora, quase o gol do Tigre! Pela direita, o perigo enorme! Que chance do Novo Horizontino, Raí! É, uma chance tanto teve aí o Novo Horizontino para tentar marcar o seu golzinho, né? Por muito pouco não balançou a rede. Quem balançou a rede, Razan, na Série A do Campeonato Brasileiro foi o Juan, que abriu o placar para o São Paulo na Vila Belmiro contra o Santos. 1-0 para o São Paulo, que não ganhou nenhuma ainda como visitante. Está tentando ganhar a primeira hoje. São Paulo que jogou na Vila Belmiro nessa semana, mandando a partida contra o Red Bull Bragantino e agora vai vencendo de novo no mesmo estádio, dessa vez como visitante. Quase 33. Segundo tempo. 1-1 é o placar até aqui. Douglas Baggio. Passa do primeiro. Tá pressionado pelo Zeca. Vai abrindo espaço. Giovani deixou para ele. Heverson ameaça cruzamento. Levantou. Felipe Marques não chega. Tem sobra com Giovani. Faz abertura. Tá pressionado ali na marcação Felipe Marques. Vaias pro Novo Horizontino. Heverson com Marlon. Tentou fazer o giro. Sim, enrolou a defesa do Vitória. Rodolfo tem a sobra. João Vitor.
que lambança fazendo a defesa do Vitória, hein? Aquele deixa que eu deixo, ninguém se entende. Quase que a bola ia sobrando limpa pro Rodolfo. Pra sorte do rubro-negro, o Tigre não soube aproveitar. Estamos entrando no clutch time, Raimundo. Reta final do jogo, né? O Vitória dá equilibrada no duelo agora, né? Tá sofrendo menos, consegue trocar mais passes. Deu uma esfriada aí o ímpeto do Novo Horizontino. A contagem regressiva segue. Não dá pra desfazer a campainha aqui, Raza, mas o gol do São Paulo foi anulado na Vila. Impedimento marcado, segue 0-0 no clássico. Apaga a borracha, então, no que a gente falou anteriormente. Toque de cabeça do Wagner Leonardo. Mateuzinho faz o passe. O jogo fica mais travado nesse momento. É um nervosismo enorme, uma tensão gigante, porque pro Novo Horizontino só praticamente a Vitória interessa. O empate deixa a situação pelo acesso muito complicada. E o Vitória, com esse empate, está carimbando o acesso. Então a emoção promete demais. Adriano tocou mais por dentro com Heverson para Douglas Baggio. Levantou o Rodolfo, toque de cabeça. Ela passa à esquerda do gol do Lucas Arcanjo. É a segunda vez que o Rodolfo aparece livre dentro da grande área. O torcedor do Vitória começa a cantar no Jorgão. 36 do segundo tempo. O tempo não para. Torcedor do Vitória na expectativa, levantando o A na arquibancada do Jorgão, acreditando que pode confirmar o acesso hoje. Torcedor do Tigre também quer um golzinho nesse final aí de jogo para, quem sabe, ainda sonhar com acesso. Mais de 45 mil aparelhos conectados. Você ligado com a gente, espalha o link da live. Avisa que pode ser o acesso do Vitória. Se terminar assim, o Vitória está de volta à Série A do Brasileiro. Senta o dedo no like. Espalhe a palavra. Pode espalhar a palavra para geral. E se o Vitória vence, dependendo do jogo de terça-feira do Criciúma, pode até ser campeão ainda nessa rodada no sofá. Aí teria que secar o Criciúma contra o Guarani. Curioso o Eduardo Batista não ter colocado o Ailon no jogo, né, Raza? É artilheiro um do time aí na temporada. É. A Série B, né? Atacante Ailon, camisa 11, está à disposição no banco de reservas. Entrou o Rodolfo agora de referência. Osvaldo faz o levantamento. Felipe Marques se afasta. Dudu tem a sobra. Trabalho Vitória com Osvaldo. Experiência. Soltou para Matheus Gonçalves. Mano a mano, pedalou Matheus Gonçalves. Cruzou para trás. Pareceu um pezinho do Tigre para armar um contra-ataque gigante. Felipe Marques disparou, tá na cara do gol, pode fazer. Felipe Marques sozinho. Felipe Marques, Lucas Arcanjo, espetacular! Milagre do paredão do Vitória! Salva o Sport Clube Vitória, Lucas Arcanjo, paredão! Da fábrica de talentos para salvar o Vitória no que poderia ser o gol do Novo Horizontino. Demorou uma eternidade o Felipe Marques. Tinha opção do passe para o Rodolfo, ele não fez nenhum nem outro. Que chance, perdeu agora o Tigre. E vem Vitória no contra-ataque. Para ali na defesa o César Martins. Promete o final do jogo, eu avisei, promete demais. Já passamos de 37. Corte agora do João Vitor. Emoção não vai faltar, eu te garanto. Que chance, hein, Cross? Que chance, Razan. E assim, inacreditável, porque ele tinha todo o tempo do mundo para fazer no mínimo umas três jogadas diferentes. Ele escolheu a única que, assim, eu não esperava, na verdade. Ele não escolheu nada, né? Ele esperou a bola chegar, ele esperou o Lucas chegar. Então, assim, inacreditável o gol que perde o Novo Horizontino. De todas as opções, ele tomou a pior. Vamos ver de novo, olha isso, gente. Felipe Marques parte do meio de campo. Livre, leve, solto. O Zeca tenta fazer a falta, não consegue. Ele ameaça o chute e o Lucas Arcanjo, uma defesa espetacular. E ele pega mal na bola na hora que ele chuta. Meio também, mascado, né? É. Tá entrando o Zé Hugo agora no time do Vitória com a 17, o Xodó. Vai sair o Osvaldo com a número 11. E tá saindo também o Yuri Castilho. Mudança no ataque pra entrada do Helder com a 19, mudança dupla do Léo Condé. Que
Muito bom. Só pra situar a galera aí também, viu, Razan? A gente tá sem o tempo e sem o placar, galera. É da geração de imagens, tá bom? Já já volta aí. Mas pra vocês que estão aí, o jogo tá 1-1, tá bom? Pra todos vocês que estão sintonizados aí, a todos os 47 mil aparelhos conectados, 1-1. E o Razan já vai dizer pra vocês quais foram as substituições que tivemos aí. Zé Hugo e o Helder entraram agora, então, no time do Vitória pra saídas. Principalmente a mais que chama mais atenção é do Osvaldo, né? O Osvaldo estava sendo um dos grandes nomes desse time do Vitória e o Yuri Castilho também foi substituído. Quase 39 minutos. Tá aí o Osvaldo passando exatamente na frente do torcedor do Leão da Barra sendo ovacionado, né? Você ouviu ao fundo ali o grito Osvaldo, Osvaldo da galera do Leão. Contagem regressiva. Quase 39 do segundo tempo. O empate vai dando acesso pro Vitória. Vem Zé Hugo, mete um chapéu espetacular. Vem Zé Hugo, invadiu a área, balançou pra perna esquerda. Passe foi travado. Era uma grande jogada do Zé Hugo. Ele insiste, mas acabou tocando com o braço e fazendo a falta. Já entrou numa fumaça. Que emoção que a gente vai ter nessa reta final, Raí Monteiro. Vai ter emoção até o fim, né? Como diria o outro. Luiz Carlos Júnior. O Novo Horizontino tentando pressionar, o Vitória segurando aí o seu empate, que garante o acesso. Agora, que gol perdeu, né, o Felipe Marques. Inacreditável aí a oportunidade que ele desperdiçou quando chegamos aos 40 minutos do segundo tempo. Reta decisiva do jogo. Everson, corações rubro-negros nervosos, batendo mais forte. O Marlon erra o passe. João Vitor faz a proteção para ganhar tiro de meta. Em contagem regressiva. 5 minutos para terminar o tempo regulamentar, fora os acréscimos. Torcedor do Vitória preocupado. Entre a angústia do sofrimento e a comemoração do acesso. Sentimentos divididos nas arquibancadas visitantes do Jorgão. Aí o detalhe do Helder. Vale demais a sua audiência. Senta o dedo no like, se inscreve no canal do Flow Esporte Clube. É hoje, pode ser hoje o acesso do Vitória. Vem agora o Zé Hugo. Entrou bem no jogo o Zé Hugo. Tá segurando agora lá na frente. Faz o giro desarmado pelo Adriano. Foi inteligente o zagueiro do Novo Horizontino. E cede o tiro de meta. O que você acha que vai acontecer nessa reta final, hein, Cross? Ó, Razan, o negócio é o seguinte, cara. A gente tinha falado o quanto o Novo Horizontino cresceu no final do primeiro tempo e o que a gente espera é que aconteça o mesmo no segundo tempo, né? Realmente, o Novo Horizontino, quando ele vem pro ataque, dá muito trabalho ali pro pessoal do Vitória. E, cara, o que a gente pode esperar desse jogo que é maluco? E aí seria, assim, o mundo ideal pro torcedor do Vitória é esse amasso do Novo Horizontino e no finalzinho o Vitória faz um 2-0. E vem agora com o Dudu, faz o passe pela esquerda. Lindo drible, Matheus Gonçalves, espalma George, incrível, não entra! Duas chances, primeiro com o Matheus Gonçalves, depois o Helder. Por muito pouco a profecia de Cross não se confirma. E o Novo Horizontino não larga a mão. Já passamos de 41 minutos do segundo tempo. Que jogo é esse? Giovani vai para a dividida. Wagner Leonardo briga com ele. Felipe Marques ganha arremesso lateral. Olha a chance que perdeu o Vitória agora, Cross. Eu ia me sentir maior do que Raí Monteiro. Ia me sentir maior. Eu ia falar, profeta. Toma essa, Raí. Hoje eu tô 100% nos meus palpites. É verdade, é verdade. Felipe Marques prepara o arremesso. O jogo na reta decisiva, 1-1. O Novo Horizontino abriu o placar aos 19 com o Rômulo. O Vitória empatou aos 50 do primeiro tempo com o Léo Gamalho. 43. E o VAR está sendo acionado nesse momento. Carlos Nunes Braga, do Rio de Janeiro, analisa alguma coisa ali no campo. Por isso que não autorizou ainda o Alisson Furtado o reinício do jogo. Lance em revisão pelo VAR. Expectativa no Jorgão. Será que os nossos amigos estão aprontando, hein? Pode ter sido no ataque do Vitória, né? Agora, será que rolou uma mãozinha ali? A gente não viu? Pois é, porque o último lance de perigo dentro da área. Já autorizado o reinício do jogo. Só arremesso para o Novo Horizontino. É só para dar mais emoção. Já passamos de 43, hein? 43-30. Segundo tempo. O empate vai garantindo o acesso pro Vitória. Um gol pro Novo Horizontino lhe coloca na terceira colocação. Vale demais a sua audiência. Marlon faz o passe. Interceptado pelo Camutanga. Insiste, mas não consegue o domínio Rômulo. E é só arremesso para o Vitória.
O Vitória tá jogando agora de olho no relógio. 44 minutos. Falta um para terminar o tempo regulamentar. Já olhou para o relógio também ali o Alisson Furtado. A ver quanto de acréscimo no Jorgão. Mínimo 5. É isso? Ah, no primeiro tempo ele deu 5 também. Mínimo 5. Pode ser o jogo do acesso se terminar assim. Tá tudo igual, um empate por 1 a 1. Não existe mais no futebol brasileiro um jogo com acréscimo normal, né? Hoje, nos jogos da tarde, teve 15 no jogo do Bragantino. Olha a chance. No jogo do Corinthians. Olha o Matheus Gonçalves, o corte. A defesa do Jorge e no rebote. Travessão. No travessão, a chance que perdeu o Vitória. Ainda tentou emendar uma bike ali, o Helder. Foi o Matheus Trindade quem ficou na trave. Que chance, que lance. É, e nesse lance aí eu não entendi o porquê do VAR ali. Acho que foi em outro, né? É. Esse aí não teve nada de esquisito. Também não consegui detectar. Escapada do contra-ataque do Zé Hugo. Faz o drible, passa do primeiro. E é só arremesso lateral. 45 minutos do segundo tempo, 7 de acréscimos. Vamos até 52. Faltam 7 minutos se o resultado terminar assim para o Vitória voltar na Série A do Campeonato Brasileiro. 5 anos longe da elite. Foi rebaixado em 2018, num caminho que teve o calvário da Série C por ela. E o Vitória muito perto agora de confirmar o acesso. 7 minutos separam Vitória da elite do futebol brasileiro. Sai jogando mal o Jorgmi. O Vitória vê o tempo passar e não tem nenhuma pressa. Olha a velocidade que o Zeca tá indo para fazer o arremesso. Nenhuma pressa, né? O quarto árbitro fala assim pro o Zeca, o Thiago de Matos. Vamos lá, né, Zeca? Vamos jogar futebol. O Zeca não tá nada errado, claro. Tá querendo que o tempo passe. O empate carimba o acesso do Leão da Barra. Faz o arremesso para o Helder. Dominou mal. Cede arremesso agora para o Tigre, que tem pressa. Heverson. Movimenta com Marlon. Faz a inversão de jogo na fogueira. Felipe Marques. Soltou para Marlon. Se enrolou com a bola, mas conseguiu fazer o passe. Wagner Leonardo consegue o desarme. Passa do segundo. Contra-ataque 4 contra 3 para o Vitória. Wagner Leonardo soltou o Matheus Gonçalves. O passe foi muito forte. Que chance no contra-ataque. Perdeu agora o Vitória. A arbitragem já pegava a posição de impedimento. Matheus Gonçalves de um lado. Zé Hugo do outro. Torcedor do Vitória respirando fundo. Sofrendo. 45 minutos já passados deste segundo tempo. Vamos para a reta final decisiva. Giovani. O Novo Horizontino pressiona em busca do gol. O Vitória se segura por causa do acesso. Douglas Bádio faz a finta e é falta nele. Zeca derruba Douglas Bádio. Uma falta no momento perigosíssima do jogo. A arbitragem deu acréscimos até 52, mais 7. Já passamos de 46 do segundo tempo. O relógio agora é amigo do Vitória e inimigo do Novo Horizontino. Estamos de volta com o tempo e o placar do jogo para você ligado aqui no Flow Esporte Clube. 46 e 30. O resultado nesse momento carimba o acesso do Vitória. Só a vitória interessa ao Novo Horizontino para conseguir continuar sonhando com o acesso. E você com a gente aqui no Flow, acompanhando, na expectativa. Quase 50 mil aparelhos conectados. Muito obrigado pela sua audiência. Expectativa total agora no Jorgão. Vem Marlon ou Heverson? Marlon, perna direita, levantou. Subiu Camutanga. Olha a sobra. Furou Felipe Marques. Matheus Gonçalves tenta puxar o contra-ataque. Dá uma respirada para o time do Vitória. 47 passados, o jogo vai até 52. Segure o seu coração aí. Vem muita emoção pela frente. Bate para frente agora César Martins. Matheus Trindade. Adiantou demais. Lindo corte agora do Heverson. Tem espaço para evoluir o Tigre. Vai para o campo de ataque. Heverson passou pedindo, recebeu. Felipe Marques. Zeca. Ganha a jogada o capitão. Faz o lançamento para Zé Hugo. Desarmado pelo Adriano. Vem agora o time do Novo Horizontino com Marlon. Esse é Giovani. Ameaça o chute. Vai daí. Giovani soltou a bomba. A bola desvia. Tá viva. Tira de qualquer maneira, Zeca. Wagner Leonardo já virou volante.
Ele puxa contra-ataque de novo, ganha dos dois. Grande jogada do Wagner Leonardo. Tá aberta a defesa do Novo Horizontino. Fez o passe, Matheus Gonçalves. Tá invadindo a área, Matheus Gonçalves. Chute travado pela defesa. E o campo se abre. Virou trocação. É loucura nesse final de jogo. Pode acontecer de tudo. Douglas Baggio acelerou pela direita com Felipe Marques. Cruzamento pra área, a bola tá viva. Sobrou o Marlon. Travado por Camutanga. Reclamação demais do banco de reservas do Vitória. Que jogo é esse, Raim Monteiro? Agora o Vitória não pode correr esse risco na reta final, Ju. Com o empate lhe dando acesso, não pode permitir um contra-ataque 6 contra 5. Né? Faltou inteligência ali, né? Na definição da jogada, calma, paciência para trocar passe. Faltam 3 minutos para o jogo acabar e o Vitória se mandou pro ataque como se precisasse de um gol para garantir o acesso, né? E tá rolando uma revisão ali de um desvio dentro da área, né? Não sei se a bola bateu no braço de alguém ali. A gente ainda não teve nenhum replay que possa mostrar isso, mas o Vitória correu um risco desnecessário nessa jogada. É a reclamação não, que não nada. Foi nada, né? Camutanga com o braço colado. Escanteio, já batido, bem fechado. Passa por todo mundo. Mateuzinho tem a sobra, vamos chegar a 50. Tem o contra-ataque de novo, Vitória com Matheus Gonçalves. Disparou, adiantou demais. Perdeu o contra-ataque, perde a bola, vem Novo Horizontino. Que jogo maluco é esse? Com muita emoção, Giovani. Vamos chegar a 50. Douglas Baggio. Dá uma balançada, toca de lado. Marlon levantou para a área, corte do João Vitor. Teremos mais 2 minutos de acréscimo. Olha a jogada do Zé Hugo. Tá na cara do gol, pode fazer. Zé Hugo, saiu o goleiro, tirou. E é pênalti. Falta do George em cima do Zé Hugo. A dúvida é se foi fora ou dentro da área. A dúvida é se foi fora ou dentro da área. Falta cara a cara, o torcedor do Vitória vibra. Cartão amarelo pro George. O Zé Hugo ia pra dentro do gol. O torcedor do Vitória já ergue a faixa da Série A. Vamos ver no detalhe. Que jogada arrancada do raio. A fumaça, Zé Hugo. Ele tirou o George e é pênalti. Penalidade máxima pro Vitória. No último lance do jogo, pode fazer o gol da Vitória, que lhe deixaria muito próximo não só do acesso, mas do título da Série B do Campeonato Brasileiro. No último lance do jogo, Zé Hugo sofre o pênalti. Que responsabilidade para quem for para essa cobrança. Passamos de 51. Torcedor rubro-negro enlouquece no Jorgão. Que jogo é esse, Cross? Jogo incrível, Razan. Jogão de bola. E ó, não vou cravar ainda. Vou ficar na minha. Vou esperar esse pênalti, tá bom? Mas olha, é impressionante como se reverte a história, né? Agora, na verdade, acontece novamente, né? O que aconteceu no primeiro tempo é o Vitória com uma chance de fazer mais um gol no literalmente, né, no último minuto do jogo, que pode garantir aí o acesso a... E o cartão amarelo pro Jorge é justamente para não dar a dupla punição, né? Que seria o pênalti e o cartão vermelho. Se você dá o pênalti, não vai com a dupla punição máxima do cartão vermelho, a expulsão do Jorge. Por isso que a arbitragem do Alisson Furtado deu só amarelo. Porque claro que era uma chance... Como a arbitragem mostra na regra, no tal do Doxo, que é uma chance clara e manifesta de gol. A responsabilidade nos pés de Welder. Um pênalti que pode valer não só acesso, mas também, quem sabe, colocar ainda mais próximo Vitória ao título da Série B do Campeonato Brasileiro. Uma vitória hoje deixa o Nego muito próximo disso. Ele tem 2 gols na temporada. Welder, natural de Porto Alegre, 28 anos, a responsabilidade nos seus pés. Ele olha concentrado para a bola. O Vitória prestes a carimbar o acesso. O empate já lhe garante. 5 anos longe da elite. A responsabilidade nos pés de Welder. Autorizado. Respira fundo. Partiu. Welder, pé direito.
Série A! Tanto tempo esperou! Num calvário que passa pela Série C, desde 2018 esperando por esse momento! Uma vida inteira por um 12 de novembro como esse! O Vitória é Série A e fica próximo do título! Pra escapar daquela pecha de vice, pra ficar muito próximo de levantar uma taça nacional, um título inédito na sua história. Vice, vice que nada, é o Vitória, o Leão da Barra é tradição. Pega Leão, pega o Leão na Série A. Novo Horizontino 1, Vitória 2, o Leão é Série A, Raim Monteiro. Espetacular, né? Que história essa trajetória do Vitória na Série B do Campeonato Brasileiro, vindo da Série C, fazendo um grande campeonato, com vários destaques individuais, um grande trabalho do Léo Condé, coletivamente um time muito forte. E também, né, a gente viu ali, Raza, nas imagens, muitas vezes, mostrando os torcedores, né, que comparecem aí a Novo Horizonte para comemorar esse acesso. A torcida do Vitória tem uma porcentagem grande nessa conquista. O Vitória está de volta à elite do futebol nacional. Pode comemorar, torcedor do Leão! O Vitória é Série A do Brasileirão! O Vitória vence de virada, o Novo Horizontino está de volta à elite do futebol brasileiro! Nos braços de uma torcida que não arreda pé e não solta a mão no sofrimento. Pelo contrário, dobra o amor, dobra a aposta e carrega o time de volta à elite do futebol, lugar de onde jamais deveria ter saído, 5 anos depois de um rebaixamento de 2018, na semana do aniversário do Santuário. Torcedor já grita, é campeão, acreditando no título do Vitória. O Vitória tá soltando o grito de é campeão. O primeiro título nacional tá muito, mas muito, mas muito próximo. E o Vitória de novo de volta pra Série A, nos braços da galera, do torcedor que viajou até Novo Horizonte, que acreditou, que esteve lado a lado, que fez a melhor média de público da Série B, que quebrou um recorde jogo a jogo no Barradão, que fez do Manuel Barradas a fortaleza do melhor mandante, que levou e carregou o Vitória mesmo nos momentos mais difíceis, levou já a faixa de Série A porque acreditava, e agora comemora, pode comemorar, torcedor, um 12 de novembro de 2023, para sempre, para a história, para nunca mais esquecer. O Leão é Série A, o Vitória é elite, e o Vitória não é vice não, o Vitória é líder isolado e quase campeão da Série B. É para festejar mesmo, Giovanni Augusto, no meio da galera aí. Ah, espetacular, né? Como eu dizia, Raza, esse acesso, né, do Vitória à primeira divisão do futebol brasileiro, esse retorno do Vitória à Série A, tem muito da força dessa torcida, né? Que hoje, obviamente, pelo cenário, comparece um número menor a Novo Horizonte, uma cidade do interior de São Paulo, mas mesmo assim marca presença para celebrar esse reencontro e esse retorno, né, com a elite do futebol brasileiro, enquanto a gente vê aí a emoção de alguns jogadores, uma imagem muito bonita, né? Porque vários desses atletas também foram formados na fábrica de talentos do Vitória e desde muito pequenos, né, sentem essas cores, essa camisa, a vibração dessa torcida. Nos últimos 5 anos, o Vitória passou por momentos muito difíceis. Caiu da Série A para a Série B, da Série B para a Série C, teve que quase que refundar o seu time, né, no sentido de peças, de transferências. Nessa temporada contratou vários jogadores experientes, a gente está vendo aí a festa de vários deles, e esse foi um fator determinante nessa conquista, né? Zeca, Giovanni Augusto, Osvaldo, Léo Gamalho, dá para citar um monte deles aqui, que foram muito importantes e fundamentais nessa conquista. O trabalho do Léo Condé, já falei um pouco sobre a torcida também, mas o Vitória fez uma Série B espetacular, de ponta a ponta no G4, na maioria desse tempo entre os primeiros colocados. O Vitória é líder da Série B desde a 24ª rodada, né? Se terminar como campeão, vai ter tido ali 14 rodadas consecutivas na liderança da competição. Então não tem nenhum um ponto para contestar essa festa, esse acesso, essa vitória, mais uma vitória do Vitória. E esse título que se avizinha, esse título nacional inédito, né? Depois de 3 vices, um vice da Série B, um vice da Série A, um vice da Copa do Brasil, o Vitória vai ter o seu primeiro título nacional muito em breve e essa torcida vai ter um 2023 histórico para contar para o resto da vida. Ué, paredão, o goleiro do Leão, a festa pro Lucas Arcanjo.
fazendo a diferença no momento crucial, né? Um lance cara a cara, ele salvou numa defesa tipo handebol, com a perna esticada, foi fundamental e também é um dos grandes nomes dessa Série B do Vitória. De volta à Série A e muito próximo do título, chegando a 69 pontos. Um título que deve ser, que se confirmado, será inédito. Título nacional, como bem destacou o nosso Raí Monteiro. E o Vitória, que há tanto tempo esperava por um dia como esses. Tá aí Léo Gamalho, cara importantíssimo, fundamental, artilheiro do time na temporada. Fez o gol do empate, tirou o sufoco no finalzinho do primeiro tempo. E tem que fazer foto mesmo, Matheus Gonçalves, com a faixa da Série A. Que festa bonita, hein, Cross? Sensacional, Razan. E como é bonito ver isso daí, viu, cara? É sempre muito bom ver. Você falou muito bem. O Vitória é um time que jamais deveria ter saído ali das primeiras prateleiras do futebol. É muito legal e muito bonito de ver. Não tem como, cara. Acho que só quem não tá muito feliz são os rivais do Vitória agora, mas quem mas gosta vou te falar, de... Cross, que nesse exato momento, agora, até o torcedor do Bahia tá feliz porque o Bahia acaba de abrir o placar contra o Atlético Paranaense. Então a Bahia vai ser uma festa só hoje à noite. Vai ter carnaval antecipado aí. Carnaval. Mas é isso, cara. É muito gostoso de ver. É uma felicidade enorme ver o seu time voltar pra elite do futebol. É, com isso vem muita esperança também, né? De, pô, de repente você tá melhorando ainda mais o seu elenco. Pode chegar um título aí, que é realmente uma coisa inédita. De acabar também, porque é muito bom acabar com os memes, viu? Sabemos bem como é que é. Aliás, bom, eu sei bem como é que é. Ouvi muito, o Corinthians não tem passaporte. O Corinthians, sabe, aquelas brincadeirinhas. E acabar com mais um meme de que não tem título nacional é sempre sensacional. E parabéns, ó, antes de mais nada, parabéns ao Vitória pelo acesso, claro. Parabéns a você, torcedor do Vitória. Que bom que o Vitória está de volta aí à elite do futebol brasileiro, Razan. É o primeiro acesso confirmado de forma já antecipada, duas rodadas antes do fim da Série B do Campeonato Brasileiro. E tá muito próximo do título. Pode ser campeão do sofá terça-feira. Primeiro lá. Eu sou da primeira. É o grito da galera do Leão. Que legal. No Jorgão, todo mundo já levando as faixas, né? Série A. Eu sou da primeira. A emoção do torcedor. Que vitória. Mas vale. Como diria Gil, nessa hora vale tudo. Rapaz, ele chegou na câmera do Flow e falou com alto e bom. Mandou um recado. Ele soltou com gosto. Rapaz, se empolgou, mas nessa hora, né, amigo? Ele nessa hora, sabe quem é ele nessa hora aí. E você acha que esse jovem vai conseguir terminar a noite sem dormir? Ele não dorme. Hoje ele não dorme. Torcedor do Vitória não dorme. Nem deve. Pra ser campeão no sofá, Vitória tem que secar agora o Criciúma. Criciúma joga contra o Guarani terça-feira. Se o Criciúma não ganhar, o Vitória já é campeão da Série B sem nem entrar em campo. Ou seja, o jogo contra o Sport viraria um mero amistoso de luxo, de festa, se isso acontecer. Porque daí você já, de qualquer forma, já vai ser uma grande festa. Independentemente do título ser confirmado, a gente começa a ver os melhores momentos do jogo que definiu o acesso do Sport. Clube Vitória, o Colossal está de volta à elite do brasileiro, de virada, né? Vencendo de virada fora de casa, saiu atrás nesse gol do Rômulo aos 19 minutos do primeiro tempo. Impressionante, sabe o que que é? Nos dois tempos, o Vitória fez o gol no último lance. No último lance, no último lance do primeiro tempo com o Léo Gamalho, aos 50. E no último lance do segundo com o Helder de pênalti. Incrível a história desse roteiro do acesso do Vitória. Time que teve a melhor campanha como mandante, que teve mais vitórias, que teve o melhor saldo da Série B do Campeonato Brasileiro e que faz por merecer ouvir esse Vitória, meu amor, que você está escutando ao fundo. Time que menos empatou na competição, melhor aproveitamento. A gente está vendo os melhores momentos da partida ao som da festa da galera do Leão no Barradão. O primeiro tempo mais complicado, o Novo Horizontino fez as suas oportunidades. Poderia até ter feito o segundo, mas o se não entra no futebol, é só bola na rede. A gente está vendo esse chute do Marlon. Vai ter uma outra oportunidade do Ronaldo, cara a cara, ele não faz, e aí no finalzinho do primeiro tempo o Vitória consegue o gol, uma jogada que começa no desarme do Camutanga, o cruzamento do Zeca, e o Léo Gamalho domina e fuzila, fazendo 1-1 a festa da torcida do Vitória, exatamente ali atrás, no setor de visitante, no último lance do primeiro tempo. O empate foi fundamental, Raí. Fundamental, né? No momento em que o primeiro tempo estava acabando, né? Se vai 1-0 pro intervalo, o Vitória não fez um grande primeiro tempo, né? Sofreu bastante.
depois conseguiu equilibrar um pouco mais o jogo, mas se vai 1-0, ficava duro ali para conseguir essa reação e buscar essa virada também na etapa final. Tem mais um recorde aí que o Vitória pode buscar, né, Raza, ainda no campeonato, além do título inédito, que é a campanha de melhor visitante também. O Vitória é o melhor mandante da Série A, 42 pontos em 18 jogos, como visitante agora 27 em também 18. Tem mais um confronto como visitante contra a Chapecoense na última rodada. O Juventude tem 2 jogos para fazer como visitante e tem 1 ponto a mais que o Vitória nessa tabela de classificação. Então também vai ser uma disputa aí até o fim, né? Para ver quem vai terminar como melhor visitante. O Vitória pode terminar esse Campeonato Brasileiro como campeão, melhor mandante, melhor visitante, dono também do melhor ataque, né? Hoje a diferença é de 7 gols pro Sport, né, que tem o melhor ataque, 55-48, e também uma das melhores defesas, né? O Vitória tem 28 gols sofridos, a melhor defesa é a do Vila Nova, junto com a do Guarani, 26. Tá ali! Então o Vitória pode arrematar título, melhor campanha em casa, fora, melhor ataque, melhor defesa. São as missões aí do Vitória para a reta final. Lance capital, a defesa do Lucas Arcanjo. É. Aí poderia ser o 2-1. E também, se faz o 2-1, adia o acesso, o título, tudo isso. E o Lucas Arcanjo foi o paredão. É, nessa campanha é preciso falar muito do Lucas Arcanjo. 19 jogos sem ser vazado na Série B em 35. É um número muito expressivo. Hoje eu acho que ele falhou no primeiro gol. Sim. Mas isso, nesse momento, não importa absolutamente nada. A Série B dele é muito boa. É o melhor goleiro da competição. Eu venho falando isso aqui já há algumas semanas. Essa câmera e é muito hoje, boa. E né, hoje, nesse, se no primeiro gol ele não foi tão bem, nesse aí ele direito, garantiu o acesso. Perna direita, cara. Defesa de goleiro de handebol, que aumenta o espaço para atrapalhar a vida do atacante. O Vitória depois cria essa com o Matheus Gonçalves. No rebote, o Matheus Trindade explode no travessão. O Helder ainda tenta a bicicleta. Parecia que ia terminar tudo igual, né? Com 1-1. Mas se não for sofrido, não é vitória. Se não fosse com esse roteiro, não seria tão legal pro torcedor rubro-negro, que sofreu até o último instante, literalmente até o último lance do jogo. E aí, na expectativa final, chegou o pênalti salvador para não só carimbar o acesso, mas deixar o título muitíssimo bem encaminhado. Jogada começa aí, ó, no contra-ataque. O João Vitor desvia, o Helder ganha pelo alto e o Zé Hugo dispara e ninguém pega mais. Só para na falta do Giorgimi. O Zé Hugo cara a cara já tinha tirado o Giorgimi, ele faz o pênalti. E aí o lance derradeiro da partida, né? Pra ter emoção até o fim, pra ser com um roteiro ainda mais especial, o Zé Hugo, que é o grande xodó desse time, o raio, como a galera chama, torcedor do Vitória, e o Helder é a responsabilidade nos pés dele. Bate bola para um lado, Giorgimi para o outro. O gol do acesso já confirmado e do título muito próximo. O título com aquele download 99% já carregado para o torcedor do Vitória festejar. Poderá festejar terça-feira matematicamente, se assim o Criciúma não conseguir sequer vencer o time do Guarani. Mas é fato que no próximo final de semana do Barradão, meu amigo, minha amiga, esqueça tudo. O Barradão vai ficar pequeno. Porque se o Vitória quebrou recorde de público nos últimos 2 jogos, imagine agora com o acesso já confirmado, podendo ser o jogo da festa da taça, do primeiro título nacional. Nossa, da sua história. Tem o que significa? Festa. O último jogo foi 29.168 o recorde de público. No anterior, o recorde havia sido 28.254. Barradão 100 mil, hein, Raim Monteiro? Ah, 100 mil lá e aqui também, né? Tem que ter. Tem que ter nessa reta final aí. Vamos trabalhar para que a gente possa ter mais jogos do Vitória aqui no Flow e bater esse 100k aí, agora já desafogado com o acesso, mas à espera da confirmação do título. E tomara que seja no campo, cara. Esse negócio de ser campeão no sofá é muito chato. Tomara que o Vitória, que a rodada vá ali num caminho que o Vitória possa ser campeão no Barradão, com empate que seja no próximo final de semana, mas que possa ser campeão de fato diante do seu público quando o jogo acabar. O meu xará, Marcelo, mandou um superchat aqui pra você. Opa! E ele mandou em moeda estrangeira. Olá, bonito, hein? Eu gosto. 2,49 euros, falando que dá você pra comprar é pequeno, muita Cross. Coisa. Opa, com 2 euros. Aliás, olha só, hein? Atenção, presidente do Vitória aí. Fábio Mota. Vou mandar o meu Pix, porque profetizei. Aliás, me coloco agora na prateleira do grande Raí. Você acertou, e o senhor vai ter que Eu tava no empate hoje, errei no finalzinho ali. Aí foi. E é isso aí, rapaziada. Então, novamente, eu quero dar os parabéns aí pra torcida. Não só pro Vitória, mas pros jogadores, pra toda a comissão e também pro torcedor, né? Que bom que ia ter de volta aí o Vitória. Espero que não deem muito trabalho aí pro meu Coringão, tá bom? Eu vou falar logo aí. Terreno hostil ano que vem na Série A, hein? Jogar no Barradão não vai ser nada fácil. Não vai ser fácil. Então,
Muito legal, parabéns aí ao Vitória, parabéns aos torcedores. Mais uma vez eu quero falar pra vocês, rapaziada, da Dália. A Dália aqui em parceria com o Flow Sport Clube é que permite que a gente tenha essas lindas imagens aí pra vocês, tá bom? Tudo que você precisa saber da Dália vai estar aí na descrição, todas as informações. Siga a gente nas redes sociais, rapaziada, estamos em todas elas, tá bom? Só colocar lá Flow Sport Clube. Outra coisa, se inscreva no Flow Sport Clube aqui no canal, no YouTube. A gente está indo aí para 1 milhão de inscritos e precisamos de todos vocês, tá bom? É, essa caminhada, né, que a gente viu do Vitória aqui, todo o nosso time aqui com o Razan, com o Raí, tudo isso, cara, acontece graças a vocês, a esse apoio que vocês dão. Cada like, cada inscrição é muito importante para o trabalho que a gente faz aqui, tá? Então, mais uma vez, agradecer a todos vocês, a presença de todos vocês. Tivemos um jogo aqui com fortes emoções, com Vitória aí saindo com acesso, cara. Que legal. E eu vou passar agora aqui pro meu grande Raí, o homem que nunca erra, para se despedir aí da galera e dizer as suas palavras finais sobre não só o acesso do Vitória, como também desse jogo. Ah, muito legal, né? A gente poder mostrar esse acesso do Vitória aqui. Fizemos tantos jogos, o Vitória foi disparado, o time que a gente mais transmitiu aqui ao longo dessa Série B. Foram mais de 10 partidas do Vitória mostradas aqui, então a gente conseguiu acompanhar de ponta a ponta a campanha. O primeiro jogo do Vitória a gente mostrou aqui, uma vitória contra a Ponte Preta, 3-0, se não me engano. E mostra, né? A gente encerra, entre aspas, esse momento mostrando também o acesso, mas tem aí mais coisa, né? Adiante tem o título, vai ter o fechamento da Série B também. Então, muito legal poder contar, mostrar um pouco dessa história, desse Vitória, para quem nos acompanhou aí. Na semana que vem a gente tá de volta com mais Série B. Bom demais! E agora eu quero saber aí as considerações finais deste homem, desses olhos claros e dessa voz sedosa de se ouvir. É bonito, é gostoso colocar o fone e ouvir o senhor narrar. Que com seus isso. Comentários perspicazes, na veia. Eu só não gosto de uma coisa. O quê? Quando você foge dos momentos lá ele. Ah, porque esses são os melhores. E eu tô escapando tipo o Neil do Matrix, né? É, não pode. E esse jogo aí, Razan? Jogaço. Acho que foi um roteiro especial e bonito pro torcedor do Vitória, com um sofrimento até o fim. Teve bola na trave ali do Douglas Badi, parecia que ia... mas ela volta caprichosamente nas mãos do Lucas Arcanjo. Se não tivesse esse roteiro, talvez não fosse tão legal para o torcedor do Vitória. Aquele jogo tranquilo, 2-3-0, talvez não fosse a marca desse torcedor que tanto sofreu, que tanto teve que aguentar, que viu o time cair para a Série C, viu o time voltar da cinza ali do nada, renascer para agora ser o time de Série A e praticamente já campeão da Série B do Campeonato Brasileiro. Parabéns para o torcedor do Vitória, que nunca abriu mão, pela festa que fez desde a primeira rodada. Como o Raí lembrou, a gente fez a transmissão aqui do jogo no Flow Esporte Clube. Desde a primeira rodada, o Raí falava disso. Esse vai ser um território hostil, vai ser muito difícil de ganhar do Vitória. E não à toa foi o melhor mandante da Série B, disparado. E assim construiu seu caminho de volta para a Série A. Torcedor do Leão, pega Leão, a furança é de vocês. O Colossal está de volta, parabéns. O Colossal Esporte Clube Vitória de volta na semana do aniversário do Santuário Barradão. Vai ter festa para lá de madrugada hoje. Semana que vem, esse duelo com o Sport promete ser muita, muita, muita festa. A gente agradece demais pela moral e pela audiência de todos vocês aqui no Flow Esporte Clube. Tamo junto. Muito bem, galera. Então é isso. Reforço aqui o que o Razan falou. Obrigado a todos. Aliás, não só por hoje, a gente vem quebrando recordes aqui na Série B e a gente quer agradecer a todos vocês aí por estarem sempre acompanhando com a gente, todo o time, tá? Porque vocês vêm aqui à mesa, mas tem ali também o Mules, tem a Fernandinha, geralmente tem uma galera também por trás pra acontecer, né? Todos os programas aqui do Flow Sport Clube, o Várzea, o Firula, os programas que a gente faz de react. Então, a gente fica muito feliz de ver os resultados acontecerem, tá? Muito obrigado a todos vocês. Pra você que é torcedor do Vitória aí, tenha uma excelente noite, curte. Faz a festa aí, meu amigo, que você acha que tem que fazer, mas com moderação, hein? Nem tanto, mas tem que ter moderação, tá bom? Muito obrigado pela sua presença. Mais uma vez, obrigado aí a Dali, que também sempre nos ajuda, sempre tá com a gente aqui. Bom descanso, meu amigo, boa festa. E é isso aí, a gente se vê na próxima. Tchau, tchau!